Oiê, boa noite. Gente, mil perdões. Também só tem cinco minutos, eu, hein? Tá, que ansiedade é essa? A geração TikTok tá muito apressada. É, eu acabei de ter uma pequena emergência. Eu fui passar a base, o BB Cream, e ele tá já no, nos finalmente, assim, acabando. E aí não saía. Saía balancei, balancei, balancei. Quando eu apertei, meu filho, saiu tudo. Acho que tudo que tinha ali dentro saiu. Saiu tudo na minha base, Na minha base. Na esponja, na minha mão. E base não sai com facilidade, né? Com água. Então eu me caguei um pouco, deu um pouco errado, tive que limpar uma coisa, tive que sujar a toalha. Até deixei a toalha aqui no cenário. Tá bem bonito aqui o cenário hoje, olha. Tem caixa na mesa, tem toalha suja. Mas acho que tá tudo sob controle. Vamos respirar. Também tava resolvendo coisas de adulto. Aqui, ó. Coisas de adulto. Gente, coisas de adulto é muito ruim. Não sejam empresárias. Sejam CLT. <laughs> Não aceitem menos. Não, mentira, eu tô brincando. Sejam sim. É que coisas de, tra... de empresa dão muito trabalho. Olha aí, ó, o Rodolfo tá aqui comigo aí, ele tá conseguindo pelo menos é, projetar o comentário. Eu já ia perguntar isso, tava dando tudo certo. Bom, começou a live, estou um pouco ainda é, acelerado, então. Só que normalmente eu estou acelerado, né? Então. Mas vamos com calma. Hoje a live é de julgar o Scooby de vocês inscritos. Eu já vou liberar, inclusive, o link, porque eu sei que um monte de gente vai ficar me perguntando disso já. Cadê? Onde que tá o link? Vou liberar o link pra vocês aqui nos comentários, mas vou liberar o link também na descrição do vídeo, tá? Peraí, deixa eu salvar aqui a descrição do vídeo, salvar. Porque hoje você eu vou julgar os scoobs de vocês e também vou é, sortear 10 livros. A gente fez uma parceria junto com o pessoal do Scube, que inclusive é o seu embaixador, e está patrocinando essa live, é, junto com o pessoal do Arqueiro. Então o Arqueiro vai ceder 10 de livros para vocês, que eu já vou inclusive dizer quais que são, porque eu tenho a minha lista aqui anotada, que eu combinei com o pessoal do Scube, eu que escolhi, eles aceitaram todos os livros que eu escolhi. Então, uma lista customizada por mim. Bom, não está no, não está aparecendo no navegador, eu vou ter que abrir aqui o meu grupo do Scooby, Pera aí, só um minuto, que a gente tem um clube. Ó, vou falar os livros, em que vão estar hoje em. É, em Promoção não, aquela livros, só pensa em promoção. Que vão estar hoje em sorteio. É A Razão do Amor, da Ellie Hazelwood. O Castelo em Seu Ossos, da autora que eu esqueci o nome. Uma Questão de Química, que eu amo, dos meus livros preferidos da vida. A Hipótese do Amor. Uma faça de Amor na Espanha, que é um dos próximos que eu quero ler aí. A Voz do Coração, que também tô ouvindo super bem. Rainha Charlotte, que é É desse negócio de Julia Quinn, né? Igual de Bridgertons e tal. É, instruções para Dançar, que eu fiquei com muita vontade de ler por causa da capa. De Olho em Você. Depois eu vou mostrar no Scooby. Vou mostrar no livro a livro. Com as capinhas e tal. De Olho em Você e Nós Somos Inevitáveis, tá? Esses são os livros que eu escolhi. É, quando eu colocar vocês aqui no Scooby, eu vou mostrando para vocês é, todos. E aí... Para participar do sorteio, você tem que inscrever o seu Scooby. Uma coisa muito importante... Ah, peraí, não, gente, peraí, faltou uma coisa. Parou, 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 peraí. A, a burra fez o formulário e não colocou o, o, o Scooby da pessoa. Peraí, vamos lá, calma. Vamos fazer outro formulário. Ainda bem que só 50 pessoas tinham preenchido. Tô fazendo outro formulário aqui, tô só acrescentando é, o seu link do Scooby, né? Seria muito importante. Link do seu perfil... Do Scooby. é Ao menos 40 livros, hein? Tem que ter. De 40 livros lidos para eu poder julgar. Senão, como é que julga? Como é que eu julgo se não for assim? Peraí, eu vou botar aqui embaixo. É, pronto, aqui, link do seu Scooby. Não é assim, não, não é múltipla escolha, não. É resposta curta. Não, vou botar parágrafo, porque daí a é pessoa. Não, é curta. Vou botar curta. Bom, é isso, vou mandar, vou... já criei outro link e vou botar de novo aqui. Espera aí, esquece que eu já bloqueei aquele. O oh, esse formulário aqui, é esse formulário aqui. Vou salvar de novo lá na live. Espera aí. Calma que vou salvar aqui. Espera aí. Pronto. Salvei. Tá salvando. Salvou. Salvei o formulário novo para vocês preencherem. Olha só, muito, muito importante. Como é que vai funcionar? Vocês preenchem o formulário com o link de vocês do Scube, mas eu preciso saber nome, endereço, CPF, é, e-mail, tudo. Por quê? Porque quem vai fazer o envio é arqueiro. Então as 10 pessoas que eu for julgar o Scube aqui, a gente já fez desse jeito no passado. As 10 pessoas que eu for julgar o Scube aqui nessa live vão ganhar um livro. Vai ser um livro sortido. Não vai poder escolher qual livro que é, não, porque senão como é que eu vou fazer? Essa é uma confusão do cacete pra gente conseguir organizar isso tudo. Então. As 10 pessoas sorteadas vão ganhar algum livro e elas vão ganhar o livro que a arqueiro mandar para elas. Eu vou fazer aqui a lista bonitinhas, bonitinha de qual livro é cada um, e vou mandar. Não tem como você escolher o seu livro, ah, mas eu quero isso, eu quero... Se você ganhar um livro que você já tem, você passa pro seu amigo <laughs> Você é, troca com uma pessoa próxima. É, e Dá algum jeito, tá? Vamos, vamos ser. Vamos pensar, focar no positivo, tá? Vamos olhar o, o lado bom da, das, da vida, das coisas. Então, preencham, e deixa eu ver se a galera já tá preenchendo. Pera aí. Ah, eu fechei a o... coisa. Pronto. Calma. Foi. Abri. Gente, eu tô, eu falei que eu tava ansiosa, não tava, então, eu tô fazendo as coisas de qualquer jeito porque eu acabei de me sujar e eu estava resolvendo coisas da empresa, aquelas dando justificativa. Mas pronto, tá resolvido agora, já pode preencher. Já tá liberado. Podem preencher, o link não tá quebrado. O pessoal Rodolfo socorro. Tá não sei. Pera aí. Eu já abri pra... pra receber resposta. Deixa eu ver se vai aparecer alguma aqui. Ô, oh, gente, vocês estão me dando muito trabalho hoje, não é pra ser... Abri o link para você? Tá, tem um onde pra botar o link do, do Scooby aí? O o é Preencha aí. Aqui, ó. O pessoal falando atualiza... Ah, alguém já preencheu. Apareceu aqui, duas respostas. Não, tá funcionando, não precisa mais não. É, você atualiza a página. é, atualiza a página se vocês não estiverem conseguindo, que agora o formulário tá funcionando. Já tem duas pessoas cadastradas, três, então tá funcionando. É, vocês precisam preencher... Nome completo, o seu link do Scooby, seu e-mail, seu CPF e seu endereço completo. Completo! Se o endereço não tiver completo, não vai rolar. Eu vou, eu vou sortear outra pessoa. Porque é para eles mandarem, eu vou ter que mandar tudo isso bonitinho pro pessoal da Arqueiro, Então eu preciso saber nome de rua, é, número, bairro, cidade. Escreve tudo direitinho, tá? Tudo bem bonitinho, bem mastigadinho. Pra facilitar a vida da gente da arqueiro, porque eu vou mandar tudo para ele de novo depois. É, mas o que eu ia falar? A galera que mora em Brasília, esses endereços complicados, por favor, <laughs> preenche tudo. SQS, SQN, é, E, sei lá. Vai preenchendo tudo é, e preencha o formulário de novo. Quem preencheu o primeiro formulário não tá valendo, porque tinha que ter o link do Scooby, porque eu tenho que né, sortear a pessoa pra, pra julgar o Scoob dela. Já tem um monte de gente participando, já tem 64, vou mandar de novo aqui o link nos comentários pra quem foi. É... Aí, ó, foi. É... Ah, é outra coisa muito importante. Ah, deixa eu mostrar pra vocês como que. Como que pega o perfil do Scooby pelo, pelo aplicativo, porque tem gente que tem dificuldade. Gente, tem que garantir que eu vou conseguir abrir esse perfil de vocês, hein? Que às vezes eu não consigo. Mas eu vou tentar dar o meu máximo aqui pra conseguir. Eu sempre, normalmente eu dou o meu jeito e, eu... Eu... e dá tudo certo. Ó, como é que você pega o seu perfil do Scooby pelo aplicativo? Vou mostrar pra vocês. Como é que faz? Vou chegar aí perto. Peraí. Ignora aí minha... Instagram. Peraí, é tá? Ah, meu Deus, a tô... câmera. Justamente está no que eu cheguei. Pronto, pera aí, ó. Esse aqui é o seu aplicativo do Scooby. Ah, é. puxar meu microfone. Puxar mais pra cá. Tá. Esse aí é o aplicativo do Scooby. Você vai aqui no seu perfil, que fica aqui embaixo, ó. Pra sua carinha de perfil. E aí você clica na sua foto. Ó. Clicou na sua foto, você vai ter aqui embaixo, ó, tem o seu nome, vai chegar bem perto. Será que ele vai. Tá. Aí você vai clicar aqui, ó, nessa, nesse quadradinho, do lado do seu nome, do lado do seu arroba, o meu arroba Paulo Você clica aqui, aí ele botou, link do perfil copiado. Oh, pronto, desfocou, peraí. Deixa eu focar de novo. Foca, cacete. Aí, pronto. Acho que não tá, tá focando na minha cara do, da foto. Aí, pronto. É assim que vocês pegam o link pelo celular. Ou pega o link pelo navegador também, né, gente? Ou oh, vocês estão com isso, De lá. Aproveitando, inclusive, muito importante. Me sigam no Scooby se vocês não me seguem ainda. Já vou botar vocês aqui na tela do Scooby. Inclusive, deixa eu abrir aqui, peraí. Deixa eu botar vocês aqui na minha tela do Scooby. Deixa eu diminuir um pouco, pois. Nessa tela aqui eu vou botar vocês. Cadê, cadê, cadê? É aqui. Scooby. Pronto. Vou aumentar um pouquinho mais para ele ficar quadradinho. Pronto, tá aí. Agora vocês estão me vendo já. É, deixou pro perfil, pro meu perfil. É, o meu Scooby tá aqui na descrição do vídeo, vocês podem entrar lá pra me adicionar, aquela coisa toda. É, e copiar e mandar pra vocês. Tela tá preta pra vocês? Não. Que tela que tá preta? Tá tudo funcionando, né? Tá tudo funcionando, pelo amor de Deus. Não fiquem me deixando ansioso não, que eu já tô ansioso… Pô, meu, eu vou até beber uma água aqui, peraí. Hum. Ó, a Ana Carolina falou um negócio aqui interessante, ó. Na dúvida, joga o link numa página anônima para testar antes. É, porque se eu não conseguir abrir o seu, o seu link, vai ficar um, o seu perfil vai ficar um pouco difícil, né? De te julgar. Mas... Peraí, vou tentar entrar aqui embaixo dessa mesa que tá difícil. Mas esse, esse é o processo. Então a gente vai começar... Vou começar a fazer os primeiros sorteios e. É, e é isso, aí a pessoa que foi a primeira sorteada vai ganhar os livros. Deixa eu mostrar os livros que a gente falou para vocês verem aqui. Onde? para vocês verem os livros que eu selecionei com o pessoal do Scooby e da Arqueiro. Bom, a razão do amor maravilhoso, já li. Tá até como lido aqui pra mim. Da Ellie Hazewood, que foi o livro que ela lançou no ano passado. É, no ano passado, já li, amei. É, ué, por que, que não tá acomodado aqui? Será que tá como... Ah, talvez eu tenha botado como inglês, porque na época que eu li, eu li... Era Love is Blind, não? Como é que é o nome? É... The brain. Love on the Brain, é. Eu acho que deve estar como em inglês, Love on the Brain. Oh, meu Deus. Sumiu. Acho que o meu tá como... Aqui, ó. O meu dei quatro estrelas. Eu dei quatro? Achei que eu tinha dado mais, sabia? Quatro, tá vendo? <laughs> love on the Brain. É... Aí tem O um Castelo em Seus Ossos, que eu vi... Essa capa aí, vi gente comentando no Twitter. Não é Castelo em Seus Ossos? Escrevi certo, né? Não apareceu. Ué, por que não apareceu? É Castelos, né? É, Castelos em Seus Ossos, é, da Laura Sebastian. Tô vendo várias pessoas comentando desse livro. Ele saiu há não muito tempo, ó. Saiu agora em 2023. É um livro super novo. Tá na lista. Aí, um dos meus livros preferidos de todos. Uma questão de química, que não vai ser nessa capa, na real, vai ser na outra capa, eu acho. Eu acho que vai ser nessa capa aqui. Eu acho, tenho pra mim. É aqui eu tenho. É, maravilhoso. Ah, essa não é essa que tá marcada como 5 estrelas, mas eu dei 5 estrelas e favoritei. Chegou super chat, não chegou? Chegou. Só tô deixando o tempo um pouquinho. Ah, vai agora, vai. Paulo, manda para... parabéns pra Lícia é Seis anos, meu Deus. <laughs> É, muito obrigado pelo super superchat, Denise, e um beijo, Alicia, tá? Não sei se você deveria estar me assistindo com seis anos. Por favor, filtrem os vídeos que a Alicia assiste, hein? Não deixe ela assistir o vídeo de quinta, que vai ser o vídeo de Corrupt, por favor, que vai ter muita baixaria. Scoob livrar em casa, seu união é perfeito. Ai, beijo, André. Obrigadão pelo, pelo comentário. Bom, é... ah, outra coisa, inclusive, muito importante. É, se quiserem mandar superchat, fiquem à vontade, tá? Da última live, ah, vocês arrasaram, a gente teve muito superchat, foi um arraso. Mas essa daqui eu vou ter que julgar também a galera, então vai ser um pouco mais complexo, mas podem mandar. É, deixa eu ver mais o que, que eu tava aqui já falando de. Ah, aí tem a hipótese do amor, que eu acho que muitos de vocês já conhecem, né? Ah, não é esse, esse aqui. A hipótese do amor, que eu acho que é o mais famoso de todos, tem vídeo no canal falando sobre. Peraí que tá. Tem, tá, tá. Tem vídeo no canal falando sobre esse livro. Pra quem não assistiu, tá bombando esse vídeo. Tem uns 80 mil views. É, aí depois tem outro que é muito bombado. Vai ter filme, não vai? De uma farsa de amor na Espanha. Se eu não me engano, acho que vai ter algum conteúdo. Mas eu já me esqueci. Super bombado também. Ó, 29, quase 29 mil pessoas leram. Esse também tá na nossa lista de sorteio hoje. Aí tem o A Voz do Coração. Os avós. Pera aí que eu dei enter sem pisar. Ariela, na quinta faço 30 anos e tô aqui pelejando por um romancinho do Arqueiro. É sobre. Ariela, um beijo, muito obrigado. Você tá sempre participando. Eu lembro das pessoas que participam das lives, tá vendo? É, que mandam um superchat. Não, mentira, eu lembro de todo mundo. Mas eu... Ariela tá sempre aqui. Ó, esse é a voz do coração, eu tô querendo muito ler. Eu vi alguém falando muito bem desse livro. Não sei se foi o Vitor. É, não. Foi alguém... Eu acho que eu vi alguma publicidade desse livro, de alguém, mas eu não me lembro quem que foi. Mas enfim, é um livro novo também saiu agora há pouco, ó, 2023. É, então eu tava querendo ler. Aí tem o Rainha Charlotte, que eu acho que lançou ou nem lançou ainda, tá? O Rainha Charlotte, que também lançou agora em 2023, mas eu não me lembro se ele já lançou. Eu sei que lançava em maio, eu não sei se saiu ainda ou não, mas vai receber. O Rainha Charlotte, que é da Julia Quinn e da Sophie, da Sophie, show Shona Rimes, do DJ Sophie. Tem três pessoas que já leram, tem duas lendo, então já, já saiu de algum jeito aí. Só saiu em inglês e o pessoal tá botando em português. Vai ter esse. Nossa, é hoje o lançamento. Aí, ó. Hoje o lançamento, olha as coisas que eu consigo para vocês. O Instruções para Dançar, que é da Nicola Ian, que é uma autora que eu gosto muito, já li dois livros dela, que é aquela autora de O Sol também é uma Estrela, que eu amo esse livro. É, então eu peguei esse Instruções para Dançar, que é um livro do ano passado dela, um livro recente, acho que é o último lançamento dela. Aí eu peguei o De Olho em Você. Superchat. Gabriela Stal falou: querendo o livro não, querendo mesmo é ser humilhada pela putroupa. <laughs> vai ser humilhada se Deus quiser, Gabriela. Vamos todo mundo torcer que vai dar tudo certo. Esse aqui é da Amy Leah, De Olho em Você. É, achei bem interessante. Esse livro me parece que tem alguma coisa com, tipo, body positive, etc. Mas eu não li, tem uma indicação da Ellie Hazelwood. É, e também é recente, saiu esse ano, 2023, só peguei lançamentos, tá? E o último da nossa lista de sorteios, o Nós Somos Inevitáveis. Cadê? Esse que é da Gail Foreman, que é uma autora super famosa também. É, esse saiu no ano passado. É uma autora super famosa que fez aquele livro Se Eu Ficar, que eu não li até hoje, mas eu li um outro livro dela, que eu já esqueci o nome. Quer ver? Talvez esteja aqui em similares. É, eu li um livro da Sophie da, da Gayle Forma e eu gostei muito era ah, esse aqui, quando eu parti, foi o livro dela que eu já li gostei muito e é um livro mais adulto, normalmente a Sophie a Sophie, gente, vem com a Sophie, quem é a Sophie? a Gayle escreve livros mais jovens mas esse é mais adulto superchat da Chloe Novaes ai, 27,90, a Chloe é riquíssima também tá sempre aqui mandando mensagem Queria muito participar, mas meu Scooby tá desatualizado e Paulo vai me destruir, não humilhar. Amigo, olha só, vocês precisam atualizar o Scooby de vocês. O que, que é isso, galera? Como é que vocês estão é, guardando as coisas que vocês leem? Apenas na cabeça, no coração, anotam em algum lugar? Muito importante, tá? É... Paulo se reconciliou com o arqueiro. Que... <laughs> E... Oi, Pablo. Então, eu quero acreditar que sim. <laughs> Mas eu não garanto, tá? Que aqui é via Scooby. O Scooby é muito amigo da Arqueiro. Mas eu tô aí nessa empreitada de fazer com que arqueiro é, goste de mim, seja meu amigo em 2023. Meus amigos em 2023, vamos ver. Senão eu vou lá na Bienal do Rio e vou quebrar o meu estande todo. Aquela tô brincando, não vou fazer isso não, sou profissional. É... Ó, voltar pro meu perfil e vou entrar, vou começar agora a fazer os sorteios. Deem like na live, quem não deu ainda, pra, pra gente, pra live poder ser entregue para todo mundo. Posta nos seus stories que a live tá, live tá rolando. Posta lá uma fotinha da tela, o printzinho da tela, que eu sei que a galera adora printar a tela. Então posta o print da tela pra eu saber. Já tem 560 pessoas inscritas no sorteio. Deixa eu gerar aqui a planilha. Gerei a planilha. Deixa eu fechar esse monte de aba de coisa de empresa aqui, de imposto, de, de certificado, procuração... Eu acabei, gente, que eu, eu comprei dois certificados digitais hoje, cada um na bagatela de 170 reais, ou seja, eu gastei 320 reais e, e resolvi sem precisar deles. Joguei dinheiro no lixo, é uma delícia mesmo. Mas enfim, é, deixa eu voltar aqui lá no sorteio para fazer o sorteio para vocês. Não posso botar. Ah, chegou o um superchat. Bianca Diara, uma outra fofa também. A Bianca é apoiadora, né? Tenho que tomar vergonha na cara e atualizar meus cubos só pra tentar ser humilhada aqui. Por favor, Bianca. Gente. E ficou a mensagem pra vocês. Ó, o pessoal do Scooby aqui deve estar tá muito feliz. Está na hora de atualizar o Scooby de vocês, se vocês não atualizam, tá? Por favor, mantenham atualizado. Eu mesmo preciso atualizar, colocar os livros que eu li, preciso marcar como lidos. Mas é que eu preciso escrever a resenha. Então, como eu escrevo a resenha de tudo que eu leio, é porque eu quero ganhar o desafio do, do do. leitor lá, que você tem todas as resenhas feitas. Como é que é o nome do desafio, gente? Tô dando a informação pra pessoa errada. Pera aí, vou pegar o nome do desafio certo. Só decorei o nome do desafio Leia Todo Dia. Que é o desafio Leia Mais. Eu já tô com 75% do desafio Leia Mais. Tô arrasando. Mas eu ainda vou bater muito mais do que 50. Vem aí. E aí, é, preciso atualizar, botar minhas resenhas. aí eu preciso de um pouco mais de tempo para escrever. E, inclusive, uma outra coisa que eu falei para vocês nos stories essa semana. É que eu tô lendo Salvar o Fogo do Itamar. É, eu já era pra ter acabado, né? Mas eu sou um pouco lerdo, não terminei. Mas eu tô em 20% e eu tô atualizando. Vou meio que atualizar de 20% em 20% ali no Scooby, mas sem spoiler, pode ficar tranquilo. Quem quiser ler comigo e aproveitando esse momento de acompanhar os históricos de leitura pelo Scooby. Quem não quiser ler comigo, mas quiser acompanhar o que, que eu tô achando, não vou botar spoiler, pode ficar tranquilo, tá? Então pode ir lá. Olha, mais um, mais um super superchat grande da Fátima Moreira. Patrô, fiquei muito feliz que você me seguiu no TikTok. Aí, ó, foi motivação para continuar postando conteúdo. Quero muito ser humilhada hoje. Fátima, obrigado, boa sorte. Espero que a humilhação chegue. E eu sigo no TikTok só as pessoas que eu acho que têm um perfil muito legal. Então, parabéns, galera. Parabéns, arrasou. Inclusive, não postei nada hoje, mas vou voltar a postar. É, deixa eu fazer, começar logo o sorteio aqui. Peraí, random. Mais um super superchat. Só da Patrícia Santos Jesus, dois reais. Beijo, obrigado, Patrícia, Vitória. Paulo e minha prima Lívia estamos obcecadas pelo seu canal e maratonando todos os vídeos. Mais beijo pra gente. Beijo, Vitória. Beijo, prima da Vitória. Ah, não, Lívia. Aí eu ia falar que eu não tinha botado o nome. Beijo, Lívia. Muito obrigado. Continuem maratonando e recomendem pras amigas, amigos, é, porque eu preciso fazer o canal continuar crescendo, tá? Precisamos. Mais no um superchat, patas e livros. Eu atualizando direto, só esperando o julgamento. Já tá atualizando ali, nesse momento. Galera atualizando o Scooby nesse momento para ter mais coisa. Obrigado, querida, pelo superchat. É, temos 606 pessoas preenchidas. só o povo dando tipo duas, três estrelas para Evelyn Hugo. Pronto. É <laughs> só pra ser humilhado. É. Todo mundo botando Evelyn Hugo duas estrelas só para poder humilhar elas com propriedade. Eu ando, Colin é. Ai, pelo amor de Deus. Colin Hoover é fácil falar mal, né? Porque mais tem a gente falando mal. Patro, Felipe Cunha, patroa, quando você vai ler Miss Born? Meu sonho de princesa ver você falando sobre essa série. Gente, eu juro por Deus que eu vou ler Miss Born esse ano. Carlos, por Deus, ai meu Deus, pelo amor de Deus, se eu não cumprir, vai tudo errado. Mas eu, eu acho que vai rolar sim, hein? A Juliana tá falando do certificado. Ih, o que, que ela falou? Referente ao certificado, você tem sete dias pra desistir e cancelar. Ah, é, Juliana, concurso, concurseira realizada. Obrigado pela dica, vou catar isso aí. Até porque a gente tem esse negócio de compra, né? Que você pode desistir. Compra online você pode desistir em sete dias. Eu vou correr atrás disso mesmo, eu não vou ficar dando dinheiro pra esses empresários todos, não. Patroa por Deus, o povo clama pela leitura de Uma Vida Pequena e de Sangue -cidas. Também vai acontecer esse ano. Olha, eu tô sentindo que eu estou ficando cada vez mais leitor. Eu terminei aí o Corrupt com 600 páginas. Eu li o... Qual é o outro livro de 600 páginas que eu li recentemente? Ou mentiras, genuínas. mentiras Genuínas, 700 páginas. Olha como é que eu tô lendo calhamaços. Só calhamaços que, não... que eu nunca prometi que eu ia ler, né? Ah, é 27 Obrigada, Obrigado, Amanda. Um beijão para você. Arrasou. Paulo, vou atualizar meu scoop pra participar na próxima. Hoje eu vou ficar pela fofoca. Tá bom, Natália. Na próxima vai ter, que vai ter próxima sim, tá? Beijo, obrigado pelo superchat. Pera aí, gente. Eu tô tentando achar Chegar um no número da pessoa e não consigo. 285. É, vamos ver aqui se ela preencheu tudo direitinho. Só um minutinho, já vou aí. O link dela abriu. Deixa eu ver se ela preencheu a rua dela certinho. Preencher rua. É, Não colocou cidade, né, amor? Eu seria de bom tom vocês colocarem a cidade de vocês. Mas eu consigo descobrir, porque tem ela botou o CEP aqui pelo número do CEP, eu consigo descobrir mais detalhes. Mas, por favor, pelo amor de Deus, imploro a todos, coloquem cidade estado. É, é de grande importância, tá? Mas, enfim, é só. É, a gente uns dois, três, só pra ficar de suplente. <laughs> é, exato. Bom, Daniele Ribeiro, vamos lá, vou abrir aqui e vou botar vocês na tela de Daniele. Peraí, já vou, calma aí, uma coisa de cada vez, peraí, senão eu vou surtar aqui. Deixa eu botar Daniele, pronto, botei Daniele na tela. É, deixa eu baixar aqui esse. Daniele está na tela com, vamos lá, 519 livros lidos, ela tem 43 anos de idade, ai ah, eu amo! Fico. Ah, peraí, Fanny Godoy, um beijo, muito obrigado pelo Superchat. Fico muito feliz. Larissa também mandou, Pipiane, Um beijo, gente. Muito obrigado. Vocês arrasam muito mandando o Superchat. Lennon, um fofo, Paula pra me sortear, hein? uma dúvida, quando volto o podcast, saudade já. Migo, estão, estamos pensando. Eu quero reformular. Eu quero fazer uma outra coisa, um outro formato. Não sei se com convidado, não sei se eu sozinho, não sei se uma hora, talvez 30 minutos, mas talvez de vez em quando com convidado. Tá, tá vindo aí. a gente, Eu tô pensando exatamente como é que vai ser, mas vai acontecer. Daniele é da. Eu não vou falar que Daniele é da, da minha galera, da minha idade, porque eu tenho 10 anos a menos que Daniele, graças a Deus. <laughs> pois eu não estou ansioso a entrar na casa dos 40, mas está acontecendo, né? Esse ano eu chego em 35, então eu vou estar mais perto de 40 ainda. Mas eu gosto muito de ver a galera, entendeu? A galera da, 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 da 30 a mais galera que é mais de 30 que é participando de coisas literárias. Me dá muita felicidade. Porque acham que só tem os novinho. novinhos. Chegou mais coisa aí. Pera aí, ó. Vamos. Ana Barbalho. Como a pessoa atualiza o se não ler? <laughs> Cinco reais pro Rodolfo aparecer na live. Amo vocês. Já já ele vai aparecer. Se quiser aparecer, vem aqui, amigo. Pera aí, Rodolfo vai aparecer. Calma aí, vou até aumentar. Oiê! Aí, Tô veio. aqui nos gente. É, hoje ele tá aqui sentado atrás das câmeras, dirigindo. Pera aí, deixa eu voltar pra outra tela. Tem mais um. Tem mais um. Ângelo Projeto Rainha Vermelha Foi com Deus, né? Não ficou! Vai acontecer, eu juro. Eu tô quase pegando para ler o terceiro. É que eu tô com uma preguiça do cacete, porque eu acabei de ler livros muito grandes, mas enfim. Bom, vamos lá, vamos na Daniele, daqui a pouco a gente volta pra Superchat. Segura aí quem, quem for mandar. Dá uma seguradinha quando a gente terminar a Daniele, a gente volta. Bom, e já abrimos Daniele, já vimos que Daniele é daquelas que gosta de uma safadeza. Daniele, ela gosta de um pornô é soft, um porno soft, um grande hot. Eu tô entrando aí lentamente nesse mundinho. Eu, tô, eu eu já li alguns eróticos, mas eu tô lendo outro inclusive agora nesse momento, tô ouvindo o audiobook do Como é que é o nome? Não sei o que é lá, Adeline, Adeline. É Não, tá Assombrando. Assombrando Adeline, é isso. É porque eu tô lendo em inglês, então é outro nome. É, e estou. Olha, por incrível que pareça, eu tô achando interessante até agora. Mas eu sei que vai ser bem pesado esse. É, se bem que é aquilo, né? É uma parada que eu vou falar pra vocês no vídeo de Corrupt. É um erótico assim que faz parecer que é pesado, mas já tô assim, não. O cara, o cara lá que é o The Shadow, né? Que eu esqueci que deve ser a sombra na tradução. Ele é um cara que é tipo Dexter. Ele mata pessoas que são ruins. Então ele não é ruim, né? Ele é um justiceiro. Não façam isso em casa, por favor. Bom, Danielle gosta de uma safadeza. Tem uma surpresa para o CEO. Meu casamento de mentirinha. O próximo, é, reagindo a sinopse, a gente pode entrar direto no perfil da Daniele e pegar, olha aí, esse vizinho guerra. Nossa, esse vizinho aqui tá de parabéns, hein? Olha, vou abrir aqui pra até ver. Não que eu goste de homens fortes. Não que eu goste de padrão assim. Olha que exagero. Não tem necessidade. A da Sara Fidelis. <laughs> e essa menina aqui da capa parece, um, sei lá, uma apresentadora do Bom De Companhia, não sei. Mas. É... Nossa, parabéns, hein, Sara? Deve, deve, esse nome deve ser gringo, deve ser nem ser brasileiro. Uma pena, mas é isso aí. Eu, mas eu não gosto de padrão, então para mim é só. Achei que eu tô apreciando abri... a arte da capa, né? Agora todos eles eu acho que foi feito por inteligência artificial. É, é, é mas eu acho que tudo deve tudo. fazer mesmo, deve ter muito que feito. Ó, de repente, nós dois. Tem O Bebê da Minha Melhor Amiga, que é a pra série De repente Pai. Irresistível Desejo, A Tentação do Viúvo, O Médico do Meu Filho. Aí uniu, né? Que é o filho, a criança na capa, com o um médico. Gostei dessa também. Teseu, ela é, ela é muito fã da, da Sara. Ela leu vários Sarah. Porque tem mais um da Sarah que eu tinha visto aqui. Esse é da Sara? Acho que é, não é? É A Doce Lista de Desejos de Natal. É, acho que era da Sara Fidelis. Acho que eu tô dando Sara Fidelis ali, que tá tão pequenininho que eu não tô conseguindo... É, Sara Fidelis. É, acho que é da mesma série do Que Seja Doce. Tem muita coisa aqui. Vamos pro próximo, peraí. É... Deixa eu ver. Eu vou até, vou até pegar, vou, vou botar ela pra pegar um livro, uma coisa mais hot. Vou botar aqueles... Aí eu falo assim, não, vou dar Hipótese do Amor, porque é um livro hot. Aí as, as fãs do hot, tudo me batendo. Só porque tem uma cena de sexo não é hot? <laughs> Mas eu vou dar um hot pra ela. Maya Banks, ela gosta de Maya Banks. A adorável secretária. O tira de Wall Street. É, de repente, CEO e pai. Essa foi muito boa. Eu amei essa. O cara, de repente, ele virou CEO. Eu, quando fui demitido da Netflix, de repente, CEO. Foi o que aconteceu comigo. Graças a Deus, não virei pai. A filha secreta do CEO. Ai, eu amo, gente. Uma babá para o CEO viúvo. Ai, A que delícia. Ela é muito. Ah, Daniela aí. Paulo, eu leio outros gêneros, Mas só já estou conseguindo. Beijo, Dani. É, não, fica tranquilo. tá tudo bem. A gente está percebendo que já de um bom tempo você está. A redeira do CEO. Atua -se um... Atualmente, quantos anos? <laughs> Exato, quantos anos? Um bebê inesperado para o CEO. A filha do CEO, ela tem uma... já percebeu que tem um padrão aqui. Mas olha só, eu comentei isso, é... eu li o Corrupt, e por pior que seja, é uma leitura muito rápida, você fica muito envolvido. Eu fiquei tipo assim, tá, e aí, conte mais, até onde vai isso, sabe? Então assim, foi o que eu falei, pra mim o maior ponto positivo do livro foi que eu não fiquei entediado a hora nenhuma. Não é um livro, não é mais entediante. E continuamos aqui, a esperança do CEO... CEO protetor Uma babá em apuros Lucas, esse só chama Lucas O outro chama só David Um CEO conquistado é, Você quer conquistar o seu próprio CEO, querida? Ah, eu nem divulguei nos stories sim, sim. Ai, que bom, obrigado Você fez um Telegram? Uhum. Ah, tá é aí, né? Ah, tá é, aqui Começou tudo tão correndo Dupla surpresa para o CEO Ah, são dois filhos, são duas crianças na capa Bom, enfim já entendemos que Daniele tem um. Uma, ela gosta de um CEO, entendeu? CEO e criança na capa, homem gostoso. Uma noite com o CEO e uma mulher com grávida na frente. Enfim, deixa eu ver mais o que, que ela tem. Isso aqui, eu lendo, tá lendo oito livros. Juli, <laughs> que ela tá lendo. Noah, Algo como Ser Feliz, esse parece que não é Hot. O Pai Solteiro e a Mulher Misteriosa. The Changer, que é com um cara bem gostoso também. Quer dizer, gostoso ou não? Forte, né? Nota, a nota dele, 2,7. <laughs> the Change Up. Mas ela tá lendo, a nota é baixa, mas ela não se assusta, não. Ela não tá nem aí. bearing the Dragon. Gente, isso é coisa de, de romance, de, de coisa. A Estrela que eu Desejo. A Virgem e o Bruto. E O Café da Praia. Esse aqui também parece que não é tão pesado, mas é isso. Ela gosta de. desses livros aí, é o que ela tá lendo agora. Tá relendo um livro. Que é a herdeira. Esse herdeiro não é o não é herdeiro que a gente conhece. Ah, não, eu tô misturando com a, a hospedeira. A herdeira é o da outra menina lá. Não, mas parece ser uma coisa bem é, romântica também. Abandonou três livros. Ela abandonou Dançando sobre cacos de vidro, Crônicas de Nárnia e a Menina que roubava livros. Mas o lá não abandona. <laughs> tô brincando, Dani. Hum, fofinha, não é? Ela só fica chateada. E ela quer ler, deixa eu ver. Ah, tem bastante coisa aqui. Ó, <laughs> oh, ela quer ler a voz do coração, tá vendo? Olha que ótimo. Ela quer ler um monte de livro aqui da arqueiro. Já tem esse aqui, ó. Esse aqui também é a continuação, um, um experimento de amor em Nova York. Ó, oh, ela quer ler o de olho em você. Será que ela botou isso agora? <laughs> ela quer ler o de olho em você. Tem, ela, ela quer livros da arqueiro. Maravilhoso. Vai ser muito fácil escolher pra ela o livro que eu vou dar. Eu, eu vou pegar aqui, um daqueles da lista, já vou botar pra ela. Como ela quer ler A Voz do Coração, eu já vou dar o A Voz do Coração para ela. Ela quer ler O Herdeiro Roubar. Ah, ela quer ler A Razão do Amor também. Nossa, tá muito fácil dar presente para ela. Vai ser muito fácil dar presente. Boa, gente, botem no quero ler de vocês os livros que eu mencionei, qual deles que vocês querem, que daí vai facilitar mais ainda para eu, eu escolher. Que aí se você botar ali no quero ler, eu até posso te presentear com o que você botou que quer ler. Eu vou botar, ai, qual que eu boto? Eu vou botar o A Voz do Coração. Vou botar a voz do coração. Vai deixar até marcado aqui na planilha. para eu, quando eu mandar pra arqueiro, eu mandar o endereço. O. Endereço, o Pera aí. O livro certo. A Voz do Coração. Pronto. Danielle, você receberá a Voz do Coração em breve na sua casa. Que você não me deu cidade nem estado. Mas tudo bem, eu dou um jeito, eu descubro. É, vamos pro próximo. Teve o superchat aí? Alguma coisa? Não, né? Teve. Teve? Ah. Ih, menina. Será, será que você vai conseguir? Ah, não vou. Não vai. Ah, um beijo. 11 um beijo. É 11 reais que a pessoa mandou? Ah, então ficou pressa. Manda de novo, mais 11. <laughs> Bom, vou fazer o próximo sorteio aqui. Já fomos uma. Deixa eu ver quantas pessoas colocaram o nome na, na, na lista. É, estamos agora em 700 pessoas inscritas. Vamos ver aqui. Para quem esqueceu o livro do sorteio, vou falar aqui eh, os nomes de novo. Ó, para quem os livros que estão sendo sorteados: a razão do amor, castelos em seus ossos, uma questão de química, a hipótese do amor, uma Farsa de amor na Espanha, é... aí o Voz do coração já botei para ela, mas não sei alguém coisar ou outro. Rainha Charlotte, instruções para dançar, de olho em você e nós somos inevitáveis. Tá. Mas se também colocar um que já foi escolhido, aí azar é o teu. Eu vou te dar o que tem. Então, ah, Daniela de Fortaleza, tá ótimo. Facilitou, vou, vou conseguir ver aqui. Super chat. Ana Borges, patrão meu aniversário é sexta, me segue no app ao lado, do lado de presente. Mas Ana Borges, você no app do lado de presente é Ana Borges? Porque senão você tem que me dar teu arroba, né? Deixa eu ver. Gente, vocês não estão entendendo tudo. Tô... Meu Deus, já começou o negócio. Gente, ontem um vídeo meu começou a ser entregue pro TikTok, né? Ele, fa... Ele tem dessas. Ana Borges não, com é dois Ns. Mas... Será que eu vou achar? Se não, amiga... Realmente fica difícil. Até que o teu nome não é tão... Não é tão... Será que é essa, Ana Borges? Não, não é. Acho que não. É, Ana Borges. você Da próxima vez, você me manda teu arroba. É, Lívia Souza. Um beijo. Muito obrigado pelo superchat. Peraí, deixa aí eu... Deixa eu ir lá pegar o nome da pessoa que foi sorteada. 142. 142. É o número da pessoa. Cadê? 142. Vamos ver se vai tudo funcionar. Peraí. O uh, perfil dela abriu, tem 97 lidos, tá bom. Ela mandou Scarlet Red Books. O que, que é isso? A Ana Borges. Ah, tá. Ela já mandou <laughs> certo. Ok, tá vendo? No próximo <laughs> Superchat, Scarlet Red... Oh, meu Deus. Todo mundo tá mandando a direita. Tô... <laughs> ah, é. Pelo amor de Deus. Só faltava Scarlet Red Books, né? Isso. Eu estou... Pronto. Seguir de volta. 13 mil seguidores, ela é famosa! Ó, oh, vamos lá. Botou aqui. Não sei se botou bairro, não. Não sei se tirou, Ah não, botou. Tirol é o bairro, Natal é a cidade. É de Rio Grande do Norte, Natal. É... No, no caso, Natal, Rio Grande do Norte, como a gente fala normalmente. <laughs> Quando a gente fala direito. Vou botar aqui na tela. É a Yasmin. Eita! Calma. Oh meu Deus, vai, gata. Eu quero jogar pra cá. Isso. Yasmin Amador. Yasmin Amador, por que, que diminuiu aqui? Eu não sei porquê, tem que ficar até lá embaixo aqui, aqui Yasmin é, Amador foi a nossa sorteada Ah, mas aqui tá PA a Só -se. se ela se mudou É, a foto dela é um gato Coisa... <laughs> Esse povo tira as fotos porque sabe que vai aparecer no canal Ó, 17% só de compatibilidade então não sei como será Vamos lá, Lidos Medo, hein Ó Leio Gay de Família, quero ler. E ela leu a série toda dessa cidade do bronze, que eu queria muito ler, mas eu tenho um pouco de preguiça porque é meio grande. Leu tudo de Brandon Sanderson, meu nível é de 16. Também quero falar de presente. <laughs> meu Deus do céu, pelo amor de Deus. Gente, eu não vou conseguir ficar dando segui, seguindo todo mundo agora. Depois eu sigo. Mas manda uns 10 reais de tá É, se manda 10, a partir de 20, tô brincando. <laughs> mas tu é patas e livros ou não é? Ô oh, meu Deus. Tira o som. Mas eu não sei tirar o som. <laughs> Diminuir aqui <laughs> aquelas patas. É, tá, bom, diminui, acabou, resolviu. É, ó, ela gosta de Brandon Sanderson, leu todos aqui. Garota do Lago deu duas estrelas e meia, temos aí uma compatibilidade. Três estrelas para Duna, leu errado. Não entendeu a obra porque é difícil mesmo, mas leu errado. Eu gosto que ela leia as séries quase que inteiras, tá vendo? Tem tudo aqui. Leu todos os livros da Vitória Schwab, mas não amou tanto. Cinco estrelas para Nome do Vento, arrasou. É, mas aí, por exemplo, Duna. Agora você me diz que Duna é pior do que corte de espinhos e rosas. Aí vai ficar muito complicado eu te defender nessa. Eu vou te dar um, um livro que não tá na lista. Eu vou te dar um livro pra você estudar aquela. Vou te dar outro Duna. Eu vou te dar o Duna 2 pra você continuar. É, Aprendiz. Duna. é... Não, Duna é da outra editora, só o nome do vento que eu poderia citar. É da minha editora. Julia Quinn, ela gosta muito de Julia Quinn. Deixa eu ver mais o que, que tem aqui. Gosta de Paula Pimenta. Não gostou de Deus Americanos, do New Gaiman. Ela leu muita coisa que eu quero ler, mas que eu não li ainda. Duas estrelas para Convergente. Arrasou, tá certa. A mais pura verdade, eu lembro que eu li esse livro em 2015, mas eu gostei. Teorema em duas estrelas. Tá correta, acertou. A Elite, três e meio. Vou até aceitar. A Escolha, três e meio. Eu acho que eu dei dois. Mas aí não gostou de A Herdeira, que é o melhor livro da série. Eu acho que é uma diva incompreendida é a Herdeira. É a Idlin, só eu compreendi ela. É eu não gosto muito, ela deu três estrelas, mas também é, é três estrelas, são uma boa nota. Não é ruim também. Gostou de Guerra dos Tronos, mas só leu esse também, aparentemente. Tem que ler os próximos, de George Martin. Harry Potter, deixa eu ver aqui. O que, que ela não gostou? Preda Filosofal, quatro estrelas. Cálice de Fogo... É, Câmara Secreta, quatro estrelas. Cálice de Fogo, quatro... Tu é exigente, hein, gata? Aquelas... E aí deu cinco estrelas justo pro livro que eu menos gosto, A Ordem da Fênix. Mas eu acho que hoje eu gostaria da Ordem da Fênix. É que quando eu li, eu era muito jovenzinha. Eu não conseguia entender. Mas se bem que não leiam mais, acabou. Desde quem leu, leu. Quem não leu, não lê mais. <laughs> Deixa pra lá. Vamos, vamos fingir que não existiu. Deixa eu ver aqui o que, que ela tá lendo. Ó, é... oh, alguém tava. A Magic Cat ali falou que gosta de herdeira também. Adoro. Tá lendo A Ilusão do Tempo, nunca. E um beijo nunca Não sei nem que livro é esse. Não sei nem que livro é esse. A Ilusão do Tempo, de Andres Nair Magnusson. O eu não esse livro. Ah, é? é? Nossa. Ah, é da Morro Branco. É, o GF é o... Leu tudo que a Morro Branco saiu e publica, o, o Vitor já leu. É... Ah, não, cadê? É lendo. Mas e ela... muito bom mesmo esse. Depois eu vou dar uma olhada. Vai, meu filho. Vou deixar ele aqui aberto na outra aba. E ela tá lendo o Temor do Sábio, o segundo do Coisa. Será que tá lendo mesmo? Porque esse livro é longo, hein? Só botou aí que tá lendo, não tá. Deixa eu ver mais o que. Abandonou quatro livros. Vamos ver. Ih, ela abandonou toda essa série do... dessa autora aqui, Kelly Menausco, Manausco? Como é que é o nome dela? É, Vou ver. Mas... Ariela Lima, três pra feios. Amizade Feita gata. É, eu falei mal de feios domingo. Não sei se você viu. <laughs> é... Não sei se você viu o vídeo de domingo, mas eu falei mal de feios. Ah, eu ia responder uma hater. Esqueci de responder uma hater. Vou responder a hater. Deixa eu acabar aqui com a. Deixa eu acabar, terminar de destruir a... a Yasmin, aí eu eu falo da hater. É, tá, ela abandonou os três livros. Ela Acho que ela nem deve começar a ter começado a ler, né? Eu acho que ela pensou assim: ah, não gostei desse livro, vou abandonar os próximos da série. Vou marcar tudo como abandonado. <laughs> eu amo. E Caraval, abandonado. Caraval tá certíssima. Correta. Nunca errou, jamais, em toda a sua vida. Se eu pudesse, teria abandonado também na época. Mas li porque eu trabalho com isso bom vamos ver aqui o que é que tem de quero ler dela da Yasmin Yasmin que é uma questão de química ela já correu para botar ali então eu vou respeitar o desejo dela vou colocar uma questão de química que é meu livro preferido de todos esses da lista Cadê Yasmin vou botar aqui uma questão de química vou ler espera aí é... me segue Paulo e me humilha Fanny Godoy mas é... tu é Fanny Godoy também vocês estão com muita dificuldade de... eu amo. Um beijo. Cadê os arrobas gente se, se promovam? Vocês têm que se promover. Vocês estão pagando. Quem tá pagando tem que se promover, aquelas. Bota os arrobas de vocês aí, do canal, do TikTok, sei lá do quê. Bom, é, já escolhemos Yasmin. Deixa eu responder a hater rapidamente. Eu quero fazer um pronunciamento aqui. Um pronunciamento muito importante sobre o vídeo de domingo. Pois hoje eu fui chamada de uma pessoa que passa em verdades para frente. Fui chamada de fake news, fui processada. Processada por fake news. E também fui, a outra me disse, falou assim, esse menino é um desserviço. Aí depois a outra comentou, a mesma comentou assim, eram duas conversando. E me marcaram, arroba, pra eu poder ler. E a outra falou assim, ele. É por isso que você está perdendo a credibilidade. E aí eu falei assim, eu tô, que eu não, não tinha sido avisado dessa informação. Mas vamos lá. Tudo começou com cinco fãs, que é os únicos fãs que existem desse livro, que chama Príncipe Cativo. É o escravo. É, essa, esse livro, que tem três leitores fãs aqui no Brasil, mas é, a pessoa ficou incomodada, porque no vídeo de domingo, eu posso ter dado a entender. Eu até fui assistir de novo. E eu não eu deixei bem claro, mas eu dei a entender, para interpretações duvidosas, de que o, o personagem principal se apaixonou pelo estuprador dele. Não foi isso que eu disse. Príncipe Cativo. Pelo que eu me lembro, porque eu li esse livro em 2016, eu acho, que então já tem sete anos que eu li esse livro. Conta a história de um príncipe cativo, galera. Ele foi sequestrado. De um, é, ele, é, ele é príncipe de um reino. Aí ele é sequestrado, vai para um reino tipo rival. E a galera desse, desses sequestros, elas são normalmente sequestradas e servem como escravas sexuais é, nesse livro. E ele meio que foi, foi pego e foi dado pra um outro cara, que eu acho que é príncipe, sei lá. Um outro nobre lá de um outro reino. Mas ele não efetivamente abusa sexualmente do boy. Porque eles começam a ter ali uma, uma conversa, uma coisa. E aí o cara nunca, né, Ele nunca abusa sexualmente, mas rola um romance entre eles. Isso é o que eu me lembro do livro. E eu falo no vídeo, que eu falo, ah, é um livro sobre escravos sexuais. Mas eu falo assim, mas se eu não me engano, o menino nem foi abusado. Eu acho que ele só foi pego e tipo assim ele acabou desenvolvendo um relacionamento ali com o cara do outro reino e é sobre e eu não gostei do livro só isso não gostei do livro não gostei da série é, li até o final mas não achei nada demais e também não o tema não me agradou é, eu queria ler uma coisa LGBT e aí eu caí numa coisa LGBT com uma, uma vibe meio estranha e eu não não quis entendeu mas eu não falei que dessa forma tá por favor reassistam um o vídeo que eu deixo muito claro que é, eu não me lembrava direito da história, mas que eu não... eu achava que não, tenha, não tinha tido abuso sexual nenhum, tá? Então eu estou fazendo aqui a minha justificativa, mas se falei alguma coisa errada. É, aceito ser corrigido, só não aceito ser humilhada no Twitter, porque eu acho que não tem necessidade, né? É só você comentar, ou me mandar, ou comentar no meu Twitter, ou me mandar um negócio, falando, Paulo, não é assim que acontece, assim, assim, assim. Aí eu vou falar, ah, tá bom, obrigado, não sabia. É isso, tá? Aí é como se eu tivesse a, a, a pele das fake news. Vai me prender. Daqui a pouco vai o, o, o ministro da STF vai chegar aqui e me levar preso porque eu falei. Não, não porque aqui. eu falei mal de príncipe cativo. Mas enfim, é isso, tá? Então tá. Voltando para o Scooby, para live. Deixa eu, cadê aqui? É, deixa eu voltar aqui pro meu perfil. Para voltar aqui, não era bem aqui que eu ia estar, tá, na verdade, mas tudo bem. Deixa eu fazer o outro sorteio. Eu abri tanta aba aqui, vou deixar isso. Tem aba. uma galera comentando até pra te complementar mesmo. Hum. Isso que você comentou, você até no vídeo disse que era a premissa do livro. Sim. E que você é, não lembrava exatamente como era mesmo. É. Falta um pouco de interpretação da pessoa que assistiu. Não, não é, se você joga. Que... Tipo... É, lado. se você joga. Eu acho que eu até eu joguei em inglês porque eu tava. Pre... É, aqui, eu até botei aqui, ó. Porque eu falei, gente, eu vou até ver um resumo, mas é que aparece. Damon é um guerreiro, é herói do seu povo. É, e herdeiro do trono de um lugar lá, mas quando seu meio-irmão toma o poder, é, ele é capturado, tiram a identidade dele e ele é mandado é, para servir como um escravo sexual. Tá aqui, ó. Serve the prince of an enemy nation. Então ele vai servir um príncipe de uma nação inimiga como pleasure slave, como escravo sexual. Só que não acontece ó, o sexo em si, mas acontece a, a prisão, né? Ele é o príncipe cativo e o nome do livro é O Escravo. <laughs> Ainda além de tudo, né? Mas enfim, é isso. Aí, Síndrome de Estocolmo. O Rafael falou a mesma coisa. Quando eu tava conversando com o Rafael hoje, que eu fui na farmácia com o Rafael e aí eu tava assim, ó. Tá me acusando injustamente! <laughs> eu tava daquele jeito, né? Que quando eu... acontece alguma coisa, eu primeiro eu vou lá no céu, depois eu volto pra realidade. Aí eu tava lá com o Rafael assim, aqui, mas aqui, mas aqui, mas aqui. aí eu descrevi escrevi tudo pro Rafael, aí o Rafael falou assim: ah, então é sobre síndrome de Estocolmo. Mas aí foi o Rafael que disse, não sou eu, tá? Aí vocês é que tiram aí, conclusão. Eu vi sim, falou de feios e hush-hush. Rush. Meus feios, mas meu de ponto... sabe. <laughs> Obrigada, Adriela. É, gente, eu não gosto de feios, tá? Eu até queria reler, mas eu tenho até um pouco de medo. Porque eu acho que eu vou gostar menos ainda. Mas enfim, eu tô com esse livro aqui que eu vou deixar ele salvo aí. Eu vou botar ele como meu quero ler, porque eu fiquei afim, já que Rodolfo falou que Vitor gosta. Embora eu e Vitor a gente não tenha uma similaridade tão grande assim. Quero ler, mas eu vou deixar aqui no salvo. Próximo. Eu já me alonguei demais falando dos outros. É... Esse é um negócio também, sabe o que é? Eu tenho que parar de querer debater com gente que tá no Twitter, que não tem nome, que não tem foto, que não tem um arroba, que não tem um e-mail. Você não sabe com quem você tá falando. Se você tá falando com uma pessoa de 50 anos de idade, com uma pessoa de 10, entendeu? Com uma pessoa que só tá querendo te zoar. Olha, sai o número 2. A gente vai pegar a segunda pessoa que se escreveu no formulário. Então, ou seja, essa daí foi uma pessoa sagaz, hein? Segunda pessoa que você escreveu no formulário, deixa eu ver se tá tudo certo. Colocou aqui a cidade, deixa eu ver se o perfil dela vai abrir fácil. Deixa eu ver, tá abrindo ainda. Pera aí que tá. Abriu, tem os livros lá, a quantidade certa, beleza. Olha, essa pessoa sorteada agora, ela é de. Deixa eu já marcar ela aqui na planilha para não me perder. Ela é de Curitiba, no Paraná. É... E é a Heloísa Negozec Vou botar ela aqui na tela, pronto. Eloísa Negosec, nossa terceira sorteada. e tem até uma solicitação de amizade, aceitei. Bom, ela já leu 152 livros, tá lendo 6. Nossa, ela quer ler 1.509, gata. Tu corre com isso aí, hein? Que a vida é curta, aquelas que já <laughs> disparam a ansiedade nas pessoas. Gente, mas é que assim, eu leio uns 60 livros por ano. Pra eu ler 1.509, peraí, vamos fazer uma conta aqui com a calculadora financeira. Aqui, ó, vamos fazer uma conta. Eu preciso da calculadora financeira. Se eu lesse 60 livros por ano, divididos por 60, eu vou demorar 25 anos <laughs> pra ler esses livros aí. Gata, pelo amor de Deus, hein? Pelo amor de Deus, boa sorte. Eu espero que você não fique é, um pouco com ansiedade depois desse meu comentário, mas corre, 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 corre. Bom, vamos lá. Lidos da Heloísa. Vamos dar uma olhadinha. E ela gosta de El Kennedy, a outra lá do Amores Improváveis, Off Campus. Leu algum? Eita três estrelas e meia pra Daisy Jones and the Six. Ah, gata, não, não, não. E deu é, quatro estrelas e meia para Leitura de Verão. Leitura de Verão nem é isso tudo. Leitura de Verão é bem ok, tá? Ela gosta bastante de Emily Henry, aqui ó, quatro estrelas para Férias com o Ex, de Férias com o Ex, de Férias com Você, é. Quatro estrelas pra Morte no Nilo, quatro estrelas pra Jogo do Amor e do Ódio, quatro estrelas e meia pra Garota do Lago, quatro estrelas e meia para Não confiar em Ninguém. Esses dois eu já li, mas pelo amor de Deus, né? Eu, dei... eu acho que pra Não Confio em Ninguém eu até dei três. Acho que eu até dei uma nota melhor. Pra Garota do Lago eu acho que eu dei dois. Gosta é de Ana Gosta não, leu Ana Todd, três estrelas e meia. Garota do Calendário, junho, ela deu três estrelas e meia. Corrupt, quatro estrelas agora que eu vi. Quatro <laughs> estrelas, gatinha. Quatro estrelas para Corrupt, ou seja, essa daí vai me cancelar na quinta-feira. Por favor, gente, você que gostou de Corrupt, vai com seu coração, vai animada, vai bem, vai ser engraçado, eu vou ler bastante, várias frases, tem muitas coisas engraçadas. Depois que sair o vídeo, eu vou pegar as melhores frases para fazer um tique sobre, um TikTok sobre. Então, por favor, é... não, não levem pro coração, tá? Quem tá chegando agora ainda dá pra participar. O formulário tá aberto. Se você tá chegando agora, olá, tudo bem? Prazer. Meu nome é Paulo Hatz, esse aqui é o Livraria em Casa. Se inscreva no canal, me siga nas redes sociais, principalmente no TikTok. Gente, vocês já me seguem no TikTok? Seria tão delicioso se todo mundo que tá assistindo agora a live me seguisse no TikTok. <laughs> Vamos todo mundo me seguir no TikTok, é Paulo Ratz, tá? Vocês podem me procurar lá. É... Mas o que eu tava falando? Vocês podem participar ainda, porque o formulário tá na descrição do vídeo. Tá aqui na descrição do vídeo o formulário você preenche o formulário bonitinho, tá tudo ali escrito no formulário o que, que precisa ter, precisa ter endereço no Brasil, precisa preencher tudo, CPF, etc, etc. O CPF é porque as editoras normalmente pedem CPF para fazer envio pelo correio, por isso que eu pedi o CPF das pessoas, porque senão depois eles vão me pedir o CPF aí eu ia ter que mandar e-mail para todo mundo. Dessa forma eu resolvo mandar tudo para eles de uma forma mais fácil, sem ter que ficar pedindo tudo, tá? Esses meses tive um surto e 90% das minhas leituras foi hot. Medo, porém queria seus comentários. Outro sonho é você lendo um conto meu. A casa que sobra. 12 páginas. 12 páginas, Lia. Lia Cavaleira em todas as redes. Lia, eu acho que eu te sigo. Ou não? Mas eu sei que você tá sempre aqui é, no, no Coiso. Eu vou deixar teu, teu livro aqui anotado, tá? No meu bloco de notas. Depois eu vou olhar. É, mas muito obrigado pelo superchat e por participar da live, tá? É, deixa eu ver mais o que. Tá, Heartstopper, cinco estrelas. É, mais um pra Heartstopper, cinco estrelas aqui. Lê bastante coisa safada. Ela lê um livro chamado Bem Safado. É bem safada mesmo. Broderagem no clube. <laughs> eu amei esse. Broderagem no clube, mas ela não gostou. deu duas estrelas apenas. Como Conquistar um Dominador, O Sugar Daddy, Arte e Alma, Dupla Escolha, Vizinhos com Benefícios... Encontro as cegas, o melhor amigo do meu marido. Gente, eu tenho certeza que eu vou entrar nesse mundo. Porque eu fico vendo essas capas esses nomes, eu fico muito curioso. Então eu sei que vai acontecer, entendeu? Vai acontecer em breve. Eu vou ler. Tá, chegamos aqui em livros que eu já li. Vermelho, Branco, Sangue Azul, ela gostou, 4,5. meio. Corte de Neve e Fúria, 4. É, os Livros das Meninas do Ano Inesquecível, que vai sair o, o os filmes, 4. Todas as Suas Imperfeições, 4. É assim que acaba cinco. Cinco pra Mil Beijos de Garoto. Porra, aí, amiga. Cinco para O Erro. O Erro é O Erro, esse livro. Cinco estrelas é pesado, hein? Mas ela gosta de Colin Hoover. Cinco estrelas pra Métrica. Métrica é péssimo. O Lado Feio do Amor. Métrica não é péssimo, mentira. O Lado Feio do Amor é péssimo. É quatro e meio. Nunca Jamais é pior ainda. Métrica é médio, mas eu preciso reler, talvez, porque eu li há muito tempo atrás e já não lembro mais dos detalhes. Garota do calendário março, do quatro estrelas. Eu acho que tu dá muita estrela, tu não acha não? Que você tem muita, tu é muito não. generosa de estrelas. After, tudo cinco estrelas. <laughs> Meu Deus, amiga, você gosta mesmo de After? É, Belo desastre ela deu três e meio, por exemplo. Eu gosto mais de Belo Desastre do que After. Eu gosto mesmo. E olha que a Jamie Maguire é pior do que ela Matod mil vezes. Mas eu gosto mais, de, acho que Belo Desastre é melhor escrito. Será que elas acham que as estrelas que estão contando são as branquinhas? Com as branquinhas? É contrário. <laughs> não, não, é, é na verdade as estrelas branquinhas. Deu um e mail para Bela e Gente, cinco estrelas para After, cinco para After depois da Promessa, After depois do Desencontro, After depois da Esperança, After After depois da Verdade. Eu só li esses dois aqui, After depois da Verdade e After um. É, somente sua, isso eu não li, mas eu li um, um livros da Silvia Day, eu li profundamente sua cinco estrelas. Meu Deus, pesado. Eu acho que eu dei para profundamente sua duas estrelas. Eu li toda a sua também. Ela gosta muito de Garota do Calendário, né? Ela gostou de Um Caso Perdido. Fala sério, amiga. Fala sério, amor. Fala sério, professora. Esse é o Fala Sério da Talita. É da Thalita Rebouças, já sabia? Da minha amiga. Aquelas. Agora a gente é amiga, a Talita Rebouças. Ela gosta muito do Fala Sério. O Talita ganhou muito dinheiro com esse Fala Sério, que vendeu muito isso aí. É, ela gosta muito de Britney C. Cherry, dá pra ver também. Toda a sua ela deu quatro estrelas. Bom, enfim. Deixa eu ver o que ela tá lendo. Tá lendo Em Brasa. Que isso, gente? Que nome de livro é esse? Em Brasa. É um livro da, da Gloria Groove? Em Brasa. Gente, saiu tá ano passado. Comédia romântica mais 18. Após o um encontro horrível que a deixou chorando na chuva, Odara. Decide buscar consolo. Eu tô lembrando de Odara que eu tô vendo caravana das drags, teve um Odara. Odara decide buscar consolo e diversão saindo com sua amiga. A festa em um clube com strippers parece ser a distração perfeita para esquecer seus problemas. Mas ela não sabia que a diversão viria em um palco alto, forte e tatuado. Um pacote. Gente, um pacote Eu, quando eu penso em pacote, eu penso em outra coisa, eu penso em mala. Douglas largou a carreira militar ao receber uma proposta para ser stripper. <laughs> Adoro! Uma proposta pra ser stripper. Gente, se você é gato gostoso, você pode ser stripper em qualquer lugar. Só é ali na Augusta, aqui em São Paulo, que vai ter algum lugar que vai te aceitar. Universitário nas horas vagas, acompanhante de luxo em tempo integral. Quando... Ué, então como é que ele é universitário? Ah, é universitário nas horas vagas. Quando ele não tá trabalhando, ele vai pra faculdade. Eu conheço gente que faz isso sem ser acompanhante de luxo. Quando sobe no palco, sua performance é tão hipnotizante quanto perigosa. Dançando com o fogo, ele faz pirocóptero. Assim, ó, com pinto, assim, girando rápido. A, porque a performance dele é hipnotizante. Ele hipnotiza a pessoa com o próprio Pinto Girando. A festa que faz o caminho dos dois colidir muda tudo. Poderia ter sido apenas uma noite em que Odara... Eu não aguento com esse nome. Bebeu demais e desabafou sobre sua péssima vida amorosa com o desconhecido. Mas não foi. Ela continua voltando no clube para assistir aos shows. Ficou viciada na, na, na coisa girando, na giratória. Ele continua procurando por ela na plateia quando sobe no palco. A conexão que eles sentem transforma o um sentimento impossível em inevitável. Eu amo que é comédia romântica mais 18. É aqui embaixo, tá? Jovem adulto. <laughs> acho que isso aqui não é jovem adulto não, hein? Eu acho que não. Super chat. De lidos do Scooby, fomos pra lidos do whatsapp <laughs> Pedro, Pedro, não pode julgar. Só quem pode sou eu. Beijo, obrigado. É, bom, embrasou mesmo. Ela embrasou. A Glória Groove, personagem aqui principal do livro. Bom, voltando. O que mais que ela tá lendo? O Diário de Frank. Deu para dar uma quebrada nessa fadeza. O Diário de Frank, Fire Obsession, Ruína e Ascensão, que é um livro do Sombriossos, né? Jogada de mestre e conectadas da Clara Alves. Ela é muito ela é muito mesclada, mas a gente percebe que romance é o, o, o foco. Meu Deus, estudando essa sinopse, lembrei da criança de 6 anos que tinha assistido. E eu acabei de falar de pirocóptero. Pirocóptero era um negócio que você girava assim, ó. Um... <risos> Lembra? <risos> era uma. Não era. é? Era girocóptero? Eu acho que era, não é? Não era pirocóptero? Tiroptero. <laughs> <Girocóptero. Girocóptero. risos> Será que era girocóptero? Pera aí, Google. Não, olha meu amigo, Obrigado. Não, girocóptero, <laughs> brinquedo. Girocóptero brinquedo. Ah, então pirocóptero é outra coisa mesmo. Hum. Aí você faz assim, ó. E aí ele saia voando, entendeu? Não, mas olha aqui: 20 pirocópteros. Aqui, ó. 20 pirocópteros super hélice brinquedo. É, pirocóptero também. Olha ah lá, ó. Então, eu. É, é, só que pensa com outra coisa. <risos> Girando. <risos> é isso, tá? É nome, já fala. É. Bom, Daniela a gente já falou. Não sei o que eu vou ter pra Daniela. Tô aqui na Heloísa. É, ela gosta bastante de romance. Vamos ver mais o quê? que. O que, tá, que, que ela tá relendo? Tá relendo um. Ela tá lendo um monte de livro ao mesmo tempo. Tá relendo A Força Que Nos Atrai. Ela é muito fã da Britney C. Cherry. Abandonou dois livros. Abandonou Um Estranho Sonhador. Gente, coragem, amiga. Porque eu não li, mas é um livro unanimemente bom. Eu acho que é a primeira pessoa que eu vejo falando mal desse livro. Alguém aqui nessa live não gostou desse livro? Porque normalmente é. né? Todo mundo gosta. Enquanto ela dormia. Não sei se isso é saudável. Não sei se apoio é, essa safadeza enquanto a pessoa tá dormindo. Acho que não é de bom tom, pelo amor de Deus. Cuidado com essas coisas que vocês leem. É, deixa eu ver mais o que. É, já falamos do Lendo, é isso. Vamos pro, pro, re, pro quero ler dela. para ver o que, que ela botou. Aí ela botou. Ah, ela tem aqui uns aqui, tem Razão do Amor é, e Rainha Charlotte. Salvar o Fogo também ela botou. Bom, é, a gente ainda não deu, eu vou botar a Rainha Charlotte pra ela. Peraí, deu um superchat aqui, só um minutinho. Só hum, escrever antes hum. que eu apague. A Rainha Charlotte. Lia Cavaleira, pelo amor de Deus, eu me engasguei aqui. É, gata, o pirocóptero é uma realidade. Nunca fizeram, nunca fizeram isso no, no quarto. Tá vendo? Eu posso escrever um livro erótico. O dia que eu escrever um livro erótico vai ter pirocóptero. Vai ser muito bom. Aí vocês vão rir. De verdade, não é rir. Rir porque. É ruim, seja porrir, porque é para feito para ser é engraçado. Bom, então tá, vamos para a próxima pessoa. Deixa eu ver quantos temos aqui inscritos. Aí, ó, Pedro Afonso falou que um estranho suador é suador. Son... <laughs> me deu um estranho suador. Um estranho sonhador é poema. Leiam, é, eu quero muito. Vai acontecer também. Vai acontecer em breve. Aquelas em breve. Quando eu falo em breve, gente, é nos próximos cinco anos, tá? Por favor, entendam isso. 843. Que a gente tem agora de pessoas inscritas para ganhar sorteios e etc. aí, vamos lá. 220. Esse número já tinha saído? Acho que não, né? Peraí, 220, 220, 220. On... Não, não tinha saído. 220. Vamos ver se está tudo certo. Colocou o um endereço. Vamos ver se eu consigo abrir o perfil. E o perfilzinho dela. Tá difícil, tá com, com, tá com aquela dificuldade que ele não abre, só abre no celular. Mas deixa eu ver se eu consigo resolver. Então, vamos ver se eu consigo resolver. Se eu não conseguir resolver. Pera aí, dá um tempinho aí, galera, que eu tô tentando aqui nos bastidores resolver. A Alicia foi dormir, tá liberado. Que, ah, ela foi dormir. <laughs> Morta. Pera aí, deixa eu ver se eu consigo. Ih, não tô conseguindo, hein, então... Pera aí, pera aí, pera aí. Quando vem esses negócios User, pipipi eu nunca consigo abrir, eu não sei o que, que é. Peraí, deixa eu ver se eu consigo abrir usando de alguém aqui. Usuário, Não, o que, que é isso? Calma, gata. Usuário. Deixa eu pegar esse aqui. Calma aí que eu tô, que eu tô tentando ainda. Pera aí. Vamos deixar like na live, gente? Enquanto isso. Vamos deixar like na live. O Rodolfo mandou. Usuário. Ih, garota, não tô conseguindo, hein. É, aí, deixa eu ver aqui. Eu, eu lembro que acho que da outra vez eu tinha dado um jeito, eu tinha conseguido descobrir uma forma. Mas eu agora não tô mais me lembrando. Porque quando eu entro... aí. Ai, eu não sei resolver. Não sei resolver e agora? Faz o quê? Sorteia é outro. É, você tinha outra. Ainda é bem que ninguém sabe é, qual é o nome da pessoa, então tudo bem. É, vou pro próximo número, então. Pera aí, deixa eu ver aqui. Esse é o ponto. Por isso que eu falo pras pessoas testarem antes. Ah, consegui entrar na próxima. Testar antes, porque quando vem com coisa de. Só abre no aplicativo, eu não consigo ver. É, peraí, deixa eu já abrir, já tá tudo funcionando. A pessoa preencheu tudo certo. A galera... Não, essa daqui não vou sortear também. Não botou CEP. Não botou. É, botou o nome da rua, o número do apartamento. Mas não botou CEP. Eu vou ter que catar o CEP dele. Ah não. Vocês têm, têm que seguir o procedimento, correto. Cara. Também não, peraí. Vocês têm que seguir o procedimentinho. Aqui, ó. Essa daqui colocou tudo certinho, tá ótimo. Essa daqui agora que vai ser a... A nossa da vez. Deixa eu até marcar já o nome dela. Ah, Superchat da Jaque que marcando uma página. Meu sonho vai ser jogada pelo Paulo. Rodolfo, migo, um beijo. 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 Beijo, Jaque. Jaque é criadora de conteúdo. Desde que eu crio também. Até antes, eu acho. é antes. É, peraí, deixa eu ver então aqui. Deixa eu jogar o nome dela, da pessoa que eu já abri aqui. Cadê? Que eu tinha aberto aqui o perfil dela. Ai, o que, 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 que avisou aqui? É, peraí, deixa eu jogar aqui. Pronto, tá para vocês verem. A sorteada é Andrea Manzotti, de Barueri, São Paulo, aqui de perto. Eu já morei em Barueri, você sabia, Andréia? Eu já morei em Barueri, no grandíssimo bairro de Alphaville. Que delícia, foi uma experiência muito boa. Não tô falando mal dessa cidade, tá? Por favor. É, inclusive, minha carteira de motorista é de Barueri. Que eu transferi ela do Rio para Barueri. Bom, ela é que... Ih, a gente já vê como é que ela é, né? Que eu já tenho coisas aqui. A minha compatibilidade com ela, 8%. Acho que eu nunca tive uma tão baixa. ela segue Rodolfo aqui, ó. Segue Rodolfo. Ela não me adicionou como amigo, então eu não vou aceitar. <laughs> ó, ela bota aqui uma, um trecho de uma frase de Emily Sioran e bota uma frase de Sergey Mass. De Resend to the Stars Who Listen and the Dreams That Are, that are Answered. que que foi? É todo mundo, né? Todos fãs os fãs de Os fãs de chegaram, hein? Bom, André, vamos ver agora o que que ela quer. O que que ela quer não, o que que ela leu, na verdade. Bom, vamos aqui dar uma primeira olhada. Tem, temos aqui algumas coisas que eu consigo ver. Me, me, ela, bastante coisa com duas estrelas aqui, né? Tem, ó, deixa eu ver o que que eu li daqui. Birthday Girl, também não gostou, duas estrelas, concordamos. Nisso, apenas nisso ela leu uma safadeza, tem cara de safadeza eu escolho você pior padrinho da noiva eu tô meio enrolando não sei se eu quero ler esse livro ou não três estrelas um experimento de amor em nova york é que é o continuação do faça de amor na espanha ela deu três estrelas e meio então ela já leu faça de amor na espanha não vou dar esse livro pra ela lori Olympus ela gostou muito não vou falar nada hum. que tem gente aqui que não quer, tá? falar. É, esse essa autora aqui mariana zapata o pessoal quer que eu leia ela, é uma, uma seguidora e depois Milena do Enevoada é, também comentou que eu tenho que ler é, Mariana Zapata. Eu falei, tá bom, peguei vou anotar para ler. Gosta muito de Trono de Vidro. Nossa, a gente já deu 5 estrelas pra tudo, praticamente. O que foi que você viu? Ah, Superchat. Ah, da própria Andréia. Vizinha, me humilha, patroa. Nossa, R$27,90 para ser humilhada ainda. Já tinha sido sorteada. Ou seja, ela comprou praticamente o livro que ela vai ganhar. <laughs> Obrigado, Andréia, pelo superchat. Arrasou, me ajuda muito. Vocês nem sabem. É, ó. O, ela gostou de, muito de Trono de Vidro. Império de Tempestade, Rainha das Sombras, Herdeira do Fogo, Coroa da Meia-Noite, Trono de Vidro e Lâmina da Assassina. É, corte de chamas prateadas, cinco estrelas, meu amor. Você tem certeza disso? Você já terminou de ler? Você tá valendo, sim, tava lendo, não tava? Sim, sim. Você já terminou? Chama os prateadas? É. Né? Uhum. E você deu quantas estrelas? Ai, quatro e meia. Ah, tu ah, deu ah, muita ah, estrela! Você ah, fez uma cara julgando ah, ela. Eu achei que você tinha dado, tipo, três. É uma cara de quem vai ser julgado. Meu né? Deus! Rodolfo deu quatro estrelas e meia pra chamar as prateadas. Mas você não, no eu Rio não do não Sexo, dar, não? Eu não gosto de dar. Viggo, eu adoro essas descrições. Você gosta? Porque você odeia <laughs> essas descrições, então é o que eu gosto. A extensão dele. É, eu não gosto Em falar, falar, minha né? carne, em minha entrada úmida. Eu adoro. 100%. Meu centro, é. Meu centro latejando. É. Nossa, pera... né? É. Calça. Nossa, gente. Não, no Corrupt também tem um negócio que é tipo. Ah, eu não sei o quê, da calça. Estava é, tocando o meu, meu negócio lá, meu. Cli meu do... Clito. Meu ah, Eduardo Silto. Aquelas. Estava tocando meu Eduardo Torres E aí eu. Ela ficou muito excitada. E eu falei, gente, o que, que é isso? É. Vocês ficam excitadas com muita facilidade. Eu tem É a libido de três Marina cena aquela, <laughs> que agora com a o coisa dela tá só se esfregando. Olha me promovendo. Olha aí, isso aí. aí a Yasmin mandou um superchat pra se promover. Tá certa. Comprou espaço comercial em... na tela de livraria em casa, na live. Essa daí vai longe. Arroba clube literário. É uma, uma underline ou dois? Dois underline, né? Pois é. Vamos ver, gostou bastante de Divergente, mas não continua a série? Queria saber o que tu achou de Convergente. A Esther tô sem fone, pelo amor de Deus. <laughs> a família toda ouvindo. <laughs> Cinco estrelas pra perdida. amor. Ah, amore. É, olha, ela gostou também de Perfeitos aqui, eu não li Perfeitos. Ela gostou muito de Cidade da Lua Crescente, ela gostou muito de muitas coisas aqui, né? Teto pra dois, cinco estrelas, vou discordar. Ela leu o corte de chamas prateadas duas vezes, porque tá como o primeiro em inglês e o inglês os dois com cinco estrelas. Primeiro em português e depois em inglês. Jogo do Amor e do Ódio, cinco estrelas. É, minha filha. André a gente realmente não tem muita compatibilidade. Olha. Você gosta de muita coisa que eu não gosto. mais três estrelas para Caraval. Aí tudo bem, já aceitei. Uma que gosta de Scott Westerfeld. Pois é, gata. Eu Quem gosta de... também, você também gosta, né? Kabuki também gosta. Mas não dessa série. Eu gosto de... Você chegou a ler feios? Não, fez não. Aí, ó. Ela deu cinco estrelas pra fez. Gente, esse tanto. livro aqui, Lux, vou até abrir pra vocês. Esse livro aqui, Lux, eu dei, eu acho. Luxo. Nem sabia que tinha em português. Eu comprei em inglês por causa de uma booktuber que eu seguia há muitos anos atrás. E eu nunca li esse livro. E acabei passando pra frente. Mas, tipo, estamos aqui vendo agora. Apareceu na minha vida. Olha, cruzou meu caminho novamente. Eu tava nessa página? Ou tava na próxima? Não, tava na próxima. É, deixa eu ver mais o quê? Ai, ah, tem uma safadeza aqui, Amante Revelado, Amante Liberto. É, esse é J.R. Ward. Eu acho que a Kabuki também gosta disso, Amante Desperto, Amante Eterno, Amante Sombrio. Não aguento com esses nomes desses livros. Nora Roberts. Nora Roberts também adora escrever uma safadezinha de leve com uma coisa meio thriller. Mas é isso. Pera aí. É, a Em Chamas ela leu duas vezes. Colocou os dois em Chamas aqui, Em Chamas e Catching Fire. Me promover também. The Book Stand Club. Beijo, Dayane, muito obrigado. Gente. Agora só 10 reais pra cima. <laughs> o Rodolfo não vai mais juntar na tela se for 2,20. Não, mas obrigado pelo superchat. É, bom, deixa eu ver o que, que ela tá lendo. Ela tá lendo três livros agora. Ih, tá lendo gente ansiosa. Se você não der cinco estrelas, você pode parar de me seguir. Eu não quero, não não tenho mais interesse. aquela, tô brincando. Underlock. Nem sei que livro é esse, tem cara de ser safadeza, mas não sei também. Ou não, né? É que é uma saída de... um escape de... De carro. Será que esse é escape de carro é safadeza? <laughs> Mas eu acho que é sim, hein? É erótico aqui, ó. Tá vendo? A, a, o cano de descarga de um carro também pode ser algo erótico. É tudo como você... E são dois, hein? É, e são é dois. É entrada na porta da frente e na porta de trás. Inclusive falaremos de o Corrupt. Porque tem uma cena de porta da frente e porta de trás ao mesmo tempo. Quem não leu Corrupt e quer saber... Eu vou fazer toda uma análise sobre a cena onde tem uma uma não, não é DP, é uma entrada, são entradas compartilhadas, por entram um e o outro ao mesmo tempo, um trenzinho, um hambúrguer, aquelas um cheeseburger, dois pães. Exato. Dois pães e uma a carne, ela é a carne, entendeu? Vai ter na quinta-feira, não percam, hein? Quinta-feira às 18 horas. Por favor, é, anotem aí pra vocês não perderem. Tá lendo Pássaro e Serpente também. Ah, Superchat de 1,90 da Lorena. Beijo, Lorena. Muito obrigado. Morgana Stroifka, Tava trabalhando, cheguei agora. O que perdi? Gata, você perdeu algumas baixarias e perdeu também eu, eu, eu lavando roupa suja aqui com os seguidores. É, mas dá tempo de você se inscrever ainda, tá? Participar, para encher seu eu Scooby aqui no formulário, lê tudo que tá escrito ali nas regras, tá aqui na descrição do vídeo o link pra você entrar lá. Lê tudo bonitinho e todo mundo que tá sendo humilhado tá ganhando. Será <laughs> um livro, será exaltado. Então, os humilhados serão exaltados, literalmente. É, vão ganhar um livro da Arqueiro, que estamos fazendo essa live em parceria com a arqueiro. Eu Scooby, tá? É, peraí, deixa eu ver mais o que. Temos aqui. Ah, abandonou 21 livros, peraí. 21 livros. Ela abandonou a After, abandonou Rainha Vermelha, abandonou Vermelho, Branco e Sangue Azul. Abandonou Mil Beijos de Garoto. Abandonou Insurgente. Insurgente foi o, que é o meu preferido. Abandonou a After, já falei. Ela abandonou os dois After. Um e o... Um? Ah, não. É, é o mesmo um. Só que ela tentou ler em português e inglês. Abandonou A Escolha, abandonou a Crônica de Narnia. Mais uma pessoa abandonando Crônica de Narnia, gente. Abandonou Sol da Meia Noite. Olha, coragem, hein? Mas, assim, desses aqui, eu só discordaria de Insurgente. Vermelho e branco, cega azul, não acho ruim pra a ponto de você abandonar. A escolha, eu acho a ponto de abandonar sim. é Cronica de Nárnia, no não li, não posso falar. Tá? Deixa eu ver aqui o que, que tem dela de. É, já vemos, eu quero ler. Ela botou aqui que ela quer ler ela é Corrupt. Ela acabou de colocar. Ela é muito esperta. Ela deve estar falando aqui. Ela já foi lá e que ela quer ler Corrupt. Bom, você tem que correr então pra você ler Corrupt até quinta-feira para assistir no meu vídeo. Coisa, porque eu vou dar todos os spoilers do mundo. Bom, ela quer a voz do coração e uma farsa de amor na Espanha. Ou voz do coração eu já dei pra uma outra pessoa. Então eu vou botar uma farsa de amor na Espanha pra Andréia. Pera aqui. Uma farsa de amor na Espanha. Esse livro eu tô pra ler, hein? Tô pra ler em breve. Não sei, eu acho que eu não vou amar, mas vou tentar. Eu vou tentar. Aqui não é muito a minha vibe, né? Mas eu, eu tô dendo tudo que vocês me mandam. É... Então beleza, eu já sorti... a gente já sorteou quanto tem cinco? Quatro? Peraí, deixa eu ver aqui, deixa eu filtrar. Deixa eu dar uma olhada aqui só pra eu. que eu já me perdi também. É, filtrar por cor, amarelo. Quatro. Ainda faltam seis, gente. Meu Deus, eu tô um pouco devagar. Eu vou acelerar. Peraí. Já é pois é, já é 9h20. Mas vai até 10 horas e já acaba. 887, gente, já tá inscrita. Peraí, vamos lá. Gente, olha só, muito importante. para ser inscrito no canal. Você já se inscreveu no Livraria em Casa? Pelo amor de Deus. Se não inscreveu no canal, se inscreve agora. Tem que se inscrever no canal. Me... Se inscreva. Por favor. 133. E eu pintei de outra cor. Deixa eu ver. Se tá tudo certo. Deixa eu ver se tá tudo certo. Uh, tá. Tem 77 lidos. Deixa eu ver se botou o endereço certo. Botou o endereço completo. Tá bom. Minha Conterrânea de Rio de Janeiro, a próxima. Mas será que é a mesma? Acho que não, hein. Acho que não é a mesma. Eu acho que não, é outra, é outra Arielle. É uma Arielle. Será que é a mesma? Arielle, eu acho que não. Mas é a a é Arielle. Arielle, Peraí, deixa eu ver sobre o nome dela. Arielle Braz da Silva. Temos aqui a Arielle com a gente de Rio de Janeiro. Minha cidade tem cara de. Era aquela? Acho que não. Eu acho que isso aqui, será que é, é uma. Tem cara de K-pop, mas pode ser só uma pessoa asiática que a gente não sabe que é, né? Mas é que. tá... Ou A composição Nossa, tá me parecendo. É, pois é, pelo amor de Deus. É. Ela botou, ai meu Deus, eu vou morrer sozinha. Ela tem 28 anos de idade e ela é do signo de aquário. E NTJ significa o que mesmo, hein? Eu lembro, eu já li isso em algum lugar. Ah, é, branco de personalidade, é. É. Peraí, vamos. Superchat? Patrô, fui demitida ontem. Me contrata, ô oh, Maria Juliana. E gastando R$5,50 comigo, gato, não precisava. Não precisava. Olha, eu não consigo contratar agora, pois já estamos full staffed. Olha que palavra bonita. Já estamos todo mundo contratado. Tá difícil até de pagar quem já tá contratado, não tem tá em condição agora. Mas se vocês me seguirem muito na outra rede, no TikTok, quem não me segue ainda... Me seguir muito? Deixa eu ver se vocês estão me seguindo no TikTok. Ah, eu não tenho TikTok, não interessa. Baixa o aplicativo, faz a conta, é facinho. Pra vocês me seguirem. Olha só, só tem 22 novos seguidores. Vocês não estão me seguindo no TikTok, gente. Pelo amor de Deus, qual é o problema de vocês? É Paulo Hatz, tá? Por favor. A gente bateu 71 mil inscritos on seguidores ontem. Por favor, me sigam lá, tá? E assistam todos os vídeos, tem muito conteúdo. Mas é isso. Maria Juliana, muito obrigado pelo seu superchat. Vamos pra próxima. Vamos pra próxima não, vamos pra Arielle. É, vamos entrar aqui no Lidos de Arielle. É, bom, a Arielle deu três estrelas e meia pra é, Mulher no Escuro, concordo também. E a Arielle é do tipo que gosta de Príncipe Cativo, aí, ó. Quatro estrelas e meio pra Príncipe Cativo Escravo. Eu acho que eu dei três. Acho que foi isso. O Impulso, quatro estrelas, deu errado. Deu menos do que pra Príncipe Cativo, tá errado. Esse livro Proibido... Gente, você sabe que livro é esse? Esse livro, ele era... Foi uma polêmica muito grande no Booktube quando eu comecei. Mas ele hoje em dia ficou esquecido. Eu não sei se o BookTok já ressuscitou ele. Eu acho que ressuscitou ah, um pouco. Se não, daqui a pouco ressuscita. Porque Proibido é uma história de amor entre irmãos. A menina e o menino viram um casal. Pelo que eu me lembro... Eu já comecei a ler esse livro. Pelo que eu me lembre... Eu tenho ele. Pelo que eu me lembre, é tipo assim, eles meio que são... É, não tem mais os pais, morreram, sei lá. E eu acho que a menina é mais velha. E aí ela, tipo assim, é chefe da família. E eles só que eles são muito próximos, eles têm idades muito parecidas e eles meio que são chefes da família, sabe? De outros filhos. Tem outros filhos, são outros irmãos assim, né? São quatro irmãos, sei lá. E aí rola uma parada dessa. Gente, é muito, muito bizarro. Eu acho, eu fico assim, meu Deus. É cara do BookTok ressuscitar essa história. É, me promover também é, @lozelie, faço bordados de livros e fotos. Olha que fofa. Lozelie, você é Lozeli no TikTok ou é no Instagram? Não sei. Procurem, quem quiser, bordados de livros. Eu achei interessante bordado de livro, para fazer uma brusinha, uma camisetinha. Lorena, muito obrigado pelo superchat, Lorena. Eu acho que deve ser aquele, de... aquele negócio redondo. Né? É, né? Eu acho fofo. É, gostou bastante de vilão, uma vida pequena, quatro estrelas. Dias Perfeitos, que é um livro bom, do Rafael do só três. Vermelho e Branco, Sangue Azul, só três. É assim que acaba cinco, acertou. The Kiss of Deception, 3,5, errou. O curso de Chamas Prateadas 3 Estrelas, eu aceito, vou aceitar. Garota do Calendário Janeiro, eu também já li. duas estrelas e meio. Ah, eu dei menos, mas tudo bem. Rainha Vermelha, meio. Eu até finjo que aceito. Amor e Gelato, 3,5, não li, mas dizem que é ruim. É, Suicidas. É o livro do Rafael que eu menos gosto. É o dela, que, é o que ela deu mais nota. Esse e Jantar Secreto, 4 estrelas e meio. Pera aí, deixa eu ver mais o quê. 5 estrelas pra Evelyn Hugo. Finalmente alguém lendo Evelyn Hugo, né? Até agora a gente não falou de Evelyn Hugo. Acho que não tinha preciso, né? Gente, vocês estão... Que, que influência é essa que vocês estão influenciadas por mim e não leram Evelyn Hugo? Estão erradas. É... Não gostou muito de Fallen, não gostou muito de Corte de Pinsola. Quer dizer, 13 estrelas é bom, mas aceitável. Até que a gente tem uma compatibilidade aí. Ó, oh, quatro estrelas pra Herdeira. Muito bom, mas 5 estrelas pra escolha tá errada. Errou, errou, errou. Deu mais pra escolha do que para objetos cortantes. Vocês não fazem essas comparações de falar assim, putz, eu não posso dar 5 estrelas pra esse livro. Eu dei 4 pra um outro livro que é melhor. Eu faço essa coisa na minha cabeça, aquelas. Mas você achou o outro pior, né? 5 é, estrelas pra Anne Frank, o diário de Anne Frank, Isabela Freitas e tal. Ela é novinha também, né? Isabela Freitas ela deve ter lido quando ela era mais jovem. Deixa eu ver o que ela tá lendo. Tá lendo Vergonha da Britney Cherry. É. Não acho ruim, mas também não acho bom. Tá lendo George Martin, parabéns, arrasou. The Husky and his White Catchism, nem sei o que, que é isso. Psicopatas do cotidiano. Não Acabou que reviveu proibido no início dela no quilos. <laughs> mas olha só, eu também não li o livro até o final. Eu não sei. Vai que tem uma redenção. Vai que tem uma explicação. Vai que tem alguma coisa. Não sei. Aí, ó. Que... Beijo, Paula. Obrigado pelo superchat. É, deixa eu ver aqui o que que ela abandonou. Abandonou jogador número um. Eu não vou dar um livro para essa menina, não, hein? Não vou dar livro pra você, não. Abandonou Vida e Morte, da Stephanie Meyer. Abandonou Paixão. Abandonou Corpo Fala e Suicídio. Nossa, o nome do livro, Suicídio. Que nome é bonito. Bom, a gente já liu o que ela tá lendo? Já viu, né? O que ela tava lendo. Já. Então vamos agora no que ela quer ler. Não colocou nenhum dos livros daqui, Eu vou ter que tirar da minha cabeça para decidir. Ela quer ler Anatomia. Esse contato de emergência eu quero ler também. Estou feliz que minha mãe morreu, muito bom. Recomendo que leia. Desconstrução de uma... Ela não precisa ler, pode pular. Esse daqui eu quero ler, que é o do. Como é que é o nome? Toca da raposa, né? Toca da raposa é o nome? Ah, é. Foxhole é. é. Court. Quero ler. É Toca da Raposa é o nome do livro? Eu mesmo em português, é. <laughs> Já pensei numa outra coisa. É, quando a gente tinha, eu tinha um grupo de Harry Potter, quando eu era adolescente, quando ah. eu tava no ensino médio, que das raposas. Ah, Toca das Raposas. Quando eu era, quando eu tava no ensino médio, a gente tinha um grupo de Harry Potter, e a gente tava pensando em nomes, a gente organizava eventos, encontros potterianos. Quem era da minha época, talvez, e era muito fã de Harry Potter, lembra que existiam os encontros potterianos no Brasil inteiro, o EP, que a gente chamava. E aí a gente tinha um grupo que organizava eventos de lançamento, organizava um monte de coisa, e a gente pensou de chamar de Toca da Coruja. Mas aí depois a gente pensou assim, esse nome é um pouco pornográfico, talvez. As pessoas que vão pensar que Toca da Coruja é uma outra coisa. Talvez é Onde a Coruja se Esconda. Bom, ela tem alguns outros livros aqui que ela quer ler. Caraval, Circe... É, muita coisa que eu já li, recomendo. Algumas coisas que eu quero ler também. Não tem nenhum livro que tá aqui da Arqueiro, né? Acho que nenhum. Eu vou ter que tirar um da minha cabeça aqui. Vai ficar com o que sobrar. Aquelas... <laughs> Vou te dar, então. Peraí, que eu já esqueci o, o, todos os livros que estão na lista. Eu vou te dar o. Nós somos inevitáveis. Peraí. Nós somos inevitáveis. Inevitáveis. Parabéns. Ah, escrevi errado. Parabéns, tá, é, Arielle, pelo seu prêmio. Minha conterrânea é do Rio de Janeiro. Vamos pro próximo, que a gente tá demorando muito. Peraí, deixa eu fechar aqui. Já voltei pro girocóptero brinquedo. Peraí, a Heloísa já fechou. Deixa eu voltar pro meu perfil aqui. Peraí, enquanto isso, deixa eu sortear mais um nome. Falaram que tinha a hipótese do amor aí. Ah, ela tá com a hipótese do amor aí? Então tá, então eu vou corrigir. Eu já tinha dado a hipótese do amor pra alguém? Acho que não, né? Olha aí Peraí, vou corrigir. Peraí, calma, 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 calma aí. Deixa eu corrigir o Dariele. Da Peraí. É, vou botar então a hipótese, a hipótese do amor. Hipótese do amor. Obrigado a todos que viram. Eu não vi. Meu olho não tá bom. Vamos pro próximo. Ah, superchat. Não leio o que você indica, mas sou apoiadora. <risos> obrigado. <risos> tu é apoiadora, tu, tu paga o apoio, o catarse, ou tu só apoia com dinheiro aqui no coisa. Carla, muito obrigado. Mas não tem, o que importa é você estar sempre conosco. Não, eu tenho muita gente que não lê o que eu indico porque não gosta das coisas que eu leio. Porém, olha só, isso tá mudando, tá? Eu, eu leio um monte de coisa diferente. Eu leio o jovem, eu leio coisa de, de gente velha, eu leio o livro nacional, eu leio o livro gringo, livro asiático, livro indiano, livro. um monte de coisa, pelo amor de Deus. Próximo, Ana Cláudia Miranda mandou R$22,00. Muito obrigado. Paulo, amo seus conteúdos. Sempre me pergunto se a gente já se cruzou na vida. Porque eu morava no Valqueire e cresci lá também. E a gente tem a mesma idade. Eu acabei de ler o livro Mary Jane e acho que você vai curtir. para deixa eu anotar. Gente, é, como é que é se chama? Ana Cláudia Miranda. É, eu não me lembro de ninguém chamada Ana Cláudia. Ana, eu vou te falar onde eu estudei. Aquelas. É, eu estudei na Escola Pública José Henrique Rodó. Rodó. A terceira e quarta série. Depois eu estudei na Cândida do Campos, que é uma escola pública também. É, quando. Foi a quinta série. Não, a, quarta, a quinta série eu fiz lá. Aí eu apanhei na escola, porque é uma escola muito violenta. E minha mãe me botou numa escola particular baratinha, que já faliu. Que é Centro Educacional Dalva de Alencar. Mas que ela era conhecida como Ursinho Pimpão porque era o nome da escola para pré-escola. Então, para pré-escola e tal, a alfabetização, era Ursinho Pimpão. Então eu fui chamado de Ursinho Pimpão por muitos anos. E depois eu saí de lá e fui estudar no Instituto Jeremário Dantas que está aberto até hoje se você não conhece um desses lugares, mas olha frequentador de Praça Saiki, de Rua das Rosas, aquelas, de muitas coisas, estudando o CNA ali próximo, tá? É isso. ó. Né? para pro Paulo Hermodal Souza. Eu sei, tá? Acho que eu coloquei no meu quero ler quando eu fiz a última live de escolhendo livros para minha próxima, para os livros que eu quero ler. Bom, próximo, próximo sorteio. Peraí que eu tenho que muito lerdinha. É, é, tá no número 924. Nossa. Aí, eu conheci o ursinho Pimpão, tá vendo? Todo mundo conheceu o Ursim Pimpão, era, era muito famoso. Eu saí da escola a escola faliu. E depois eu saí da faculdade, Gama Filho faliu também. 319. 319 é o número da pessoa que foi sorteada. Peraí, deixa eu ver aqui. Treze... Eita. 319, vamos ver. Tudo certo, 42 livros lidos. Ela foi na marca do gol <laughs> pra ser escolhida. Deixa eu ver se colocou tudo certo, rua, número, apartamento, bairro, cidade, estado, CEP, acertou tudo bonitinho. Ela é daqui de São Paulo, mas ela não é de São Paulo capital. Ela é de São José dos Campos e é a Alessandra Carini Pereira. Eu queria saber é. como que é a reação da pessoa quando ela é sorteada. Será que ela fica nervosa em casa, ela grita, aquelas ela fala, meu Deus, eu vou ser humilhada. Ela manda pros amigos. Não sei, eu queria saber. Às vezes nada, ela fica assim, ah, essa gay aí vai falar qualquer coisa agora. Faz stories, marca a gente. É, faz stories, marca a gente. Faz o react, aquela pessoa gravando os stories toda vez que eu vou sortear. Aí, ah, não fiz sortear. Aí joga fora. É. Bom, vamos lá ver. Bom, é a Leca. O nome dela é Alessandra Carine Pereira. Olá, Leca, tudo bem? Vamos ver aqui os lidos da Leca. A gente tem compatibilidade de 18%, tem um pouco mais até do que eu já tive de outros. Bom, vamos lá. 4 estrelas para mentirosos, acho aceitável. Cinco estrelas para jantar secreto, tudo bem, vou relevar. É, Cabeça do Santo, quero muito ler esse livro, Quatro estrelas. Quero muito, muito, muito. Intrusos, eu já vi essa capa em algum lugar, mas não, não sei que livro é esse. A garota americana, meu Deus, gente, eu li esse livro quando eu era adolescente. Esse livro é muito antigo, eu tô nervoso, peraí. Gente, eu não lembrava, mas acho que não tá nem marcado no Scooby. Porque eu li quando eu tinha, sei lá, eu tava no ensino médio. Eu devia ter 15 anos, 16 anos. Eu peguei emprestado, porque eu não tinha nem dinheiro para comprar. É da Meg Cabot. E ela… Olha aqui, olha, vocês vão querer ler esse livro. 2006 que esse livro foi lançado. Era… Não, não foi não. Não, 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 não. não. Eu li… Eu li eu... 2006, eu, eu já tava na faculdade. Eu acho que talvez essa edição seja de 2006, mas eu acho que o livro antes... É porque não era nem essa capa, era outra capa. A Garota Americana. Ó, A Garota Americana, ela é muito boa essa sinopse. Acompanha o cotidiano de Samantha, uma típica garota americana, que leva uma vida muito parecida com a de tantas outras meninas de sua idade, assim como nós, garotas americanas. Até que um dia resolve matar a aula de arte e, por acaso, salva o presidente americano de uma tentativa de assassinato. Samantha logo vê sua vida virar de cabeça para baixo ao ser nomeada embaixadora da ONU, sem saber exatamente o que o cargo significa. Ela se torna uma celebridade de uma hora para outra. Eu, gente, isso é o tipo de história que eu adoro. É uma tá nas minhas anotações de um dia eu escrever um livro. É uma das ideias que eu tenho, é, eu quero muito escrever o um livro de uma pessoa que fica famosa de uma hora para outra, porque eu acho que deve ser muito bizarro, sabe, muito louco, você do nada acontece alguma coisa na sua vida e você vira uma celebridade, e tudo começa a ser da sua vida começa a ser revirado e tal. Então é muito interessante. Mas eu não sei se esse livro é bom, porque eu li quando eu era adolescente. Então só deu sabe. Só só assim. É, exato. Eu hoje sim, sim. é Ana mandou superchat. Terminando de pagar o ingresso do RBD, eu volto a ser membro. Beijo pra você e pro Belo do Rodolfo. Ah. Leia saboroso cadáver. Eu digo que você esperava, não. Beijo. Beijo, Ana. Rodolfo manda beijo também. Muito obrigado, amiga. Pode ficar tranquila. Calma, pode ficar calma. Em breve você volta para o nosso grupinho, nossas lives. É, deixa eu ver aqui, voltando aqui para onde a gente tava com a Leca. Eu me, me alongo, né? Esse livro é surpreendente surpreendente, todos os booktubers do mundo ganharam esse livro na época que ele foi lançado. Eu acho que talvez eu tenha dado, não lembro mais, acho que eu não li. Dias Perfeitos, ela deu cinco estrelas, diferente da outra menina que deu três. Por Lugares Incríveis, cinco estrelas. Extraordinário, cinco estrelas. Todas as minhas leituras de quando eu comecei. Olha isso, Os, os Dois Mundos de Esther Jones, esse livro é muito bom, da Yes King. Uma autora que eu gosto muito particularmente. Nimona, ela deu cinco estrelas também, li há muitos anos atrás, Nimona, assim que saiu. Joyland, Pequeno Príncipe, Quem é Você, Alasca. Duas estrelas para Quem é Você, Alasca, mas eu aceito, eu concordo. É, eu acho que tá certa, não gosto tanto. Na verdade, eu dei três, eu acho, eu não acho nada demais. É porque depois que você lê os livros do John Green, tudo é muito parecido, né? Então eu acho que eu li esse depois de ter lido outros livros e aí eu acabei não curtindo tanto. Deixa eu ver mais o que ela tá lendo. Tá lendo dois livros, tá lendo desde Johnson The Sixth. espero que goste. Fé mais. Marcelo Marrom. não conheço. Deve ser, não sei. Talvez religioso, ele tá fazendo uma coisa meio. uma coisa meio reza na capa, não sei. É, deixa eu ver o que mais. Abandonou dois livros. Abandonou um dia do David Nichols, eu tenho esse livro. E abandonou a música do silêncio, do Patrick Rothfuss. que é aquele livro intermediário, né? De O Nome do Vento. Deixa eu ver o que ela está. o que ela quer ler. Não botou nenhum livro aqui novo aqui na minha coisa. De Bagdá com muito amor. A Vi... ah, não havia. Ah, falar a virgem. A viagem de tel. Flores para o Gernon, Muito bom. Eu quero muito ler esse assim, numa noite. Markovitch. Mas eu sempre esqueço. Deixa eu até esqueço. Esqueço. Deixa eu marcar ele aqui como quero ler, porque eu esqueço que ele existe. Da todavia. Dizem que esse livro é muito bom. É... O amigo imaginário eu também quero ler. Massenstecher também quero ler. Torturada Uma Vida pequena eu também quero ler. O homem chamado Ovo. Eu tô aí lendo. Um dia eu Gente, eu acho que aquele mesa para um da Battle eu vou abandonar, tá? Mas aí eu acho que eu vou fazer um conteúdinho pra alguma rede falando sobre. Porém, bruxa da Carol Kelvato que também quero ler. Adultos da Marion também quero ler. Eu gosto muito da Marion mas eu queria reler. Ela quer ler. A Evelyn Hugo, não leu até agora, gata. Pelo amor de Deus, já pegar Evelyn Hugo agora. Aleca, vou pegar a Evelyn Hugo agora para ler. Não quero nem saber. A da Pele, muito bom. Deixa eu ver mais o quê. que ela quer ler? Clube do Livro dos Homens, ela quer ler clube livro dos homens é arqueiro, mas ele não tá na minha lista. É, deixa eu ver mais aqui. Ela quer ler Paola. Vocês estão vendo algum livro que esteja na minha lista? Eu não tô lendo, não tô vendo aqui. Eu tenho tantos. Pera aí, deixa eu ver. Corte, It, Pipipi, Clube da Luta. Guarda Fantasma. Não tô vendo aí nenhum livro da arqueiro aqui, hein? Que esteja na coisa. Vou escolher um livro pra você. Eu vou escolher o um livro aleatório, eu vou escolher o um livro eu Vou pegar o que, eu, que a outra não coisou e vou coisar. Então eu vou botar esse último aqui que eu tinha posto que eu tirei. Peraí. Vou botar o Nós somos inevitáveis. Boa leitura. Eu espero que você ame. Peraí, nós somos Inevitáveis. Como assim não leu o labirinto? Ué, eu também não li. Que labirinto é esse? <laughs> Pedro Henrique, te conheci na Bienal junto com meu namorado e você assinou meu Aurora Ascende. Você já chegou a ler? Os dois primeiros são muito bons, mas o terceiro é chorume. Ai, agora você me desanimou. Eu não li ainda, até hoje. Eu tô doido pra ler, mas eu não li. É... E outra coisa que eu ia te falar, você conheceu o seu namorado? Ou... ou você me conheceu e você estava acompanhado do seu namorado? Porque assim... Ele conheceu você na Bienal. Te conheci na Bienal junto com meu namorado. Ah tá, o namorado tava acompanhado. Eu entendi que assim, te conheci e conheci meu namorado <laughs> na Bienal. Pedro, muito obrigado. Eu não me lembro exatamente de ter assinado o Aurora Ascend. Porque eu assinei muitos livros, né? Muito requisitada, uma diva requisitada. Vai ser a próxima Bienal eu vou fazer igual a Virgínia Vai ter que comprar o meu perfume mais caro para poder ser, é, ter um meet and greet comigo. E aí depois eu vou desaparecer. Depois que todo mundo tiver comprado o perfume eu vou embora. <laughs> e não vou autografar. E dá merda pro con, etc. Bom, deixa eu ver mais o que agora. Vamos lá. Próximo sorteio. É, o Tigrete da Pablo, que ela desapareceu. Peraí, deixa eu ver aqui. Não pode falar desse cara, daqui a pouco eu me bloqueei. Ela vai descobrir. É, peraí, peraí, peraí. Cadê? Próximo, número 941. Vamos lá. Já tem gente até agora se inscrevendo. Vocês já se inscreveram no canal? É isso que eu quero saber. Se não, tem que se inscrever. Pra participar do, da live do sorteio, tem que se inscrever no canal. Se inscreva no canal agora, senão não vou mandar o livro, hein? Se é mesmo que eu descobrir depois que você não se é inscrito eu não te mando o livro. 615, deixa eu ver qual é o número. 615, morrendo de fome, gente. Eu não almocei, hein? Almocei, não, jantei. 615, aqui, peraí. 615, deixa eu ver se botou o endereço certinho. Tá, acho que tá tudo certo. Tá. Gente, eu não acredito. Eu abri o perfil dela, eu não acredito nisso. Gente, vão achar que eu roubei, sabia? Pra essa pessoa ganhar. Não é verdade, eu não roubei. É ela é uma pessoa, olha só, ela é uma pessoa de Rio de Janeiro, Teresópolis, interior do Rio. E olha isso. Eu vou mostrar pra vocês o perfil dela. Ela fez de propósito pra ser sorteada. Não, acabei de abrir errado. Peraí, é esse perfil aqui. É, ela fez de propósito pra eu elogiar ela. Ela é muito espertinha. A foto dela de perfil é eu e ela. Ah. <laughs> E isso foi na Bienal do Rio, não foi na Bienal de São Paulo do ano passado. Foi na Bienal do Rio do ano retrasado, 2021. Final de 2021, a gente tava de máscara, olha isso. Eu de máscara na falta, a é pena que não dá para aumentar. No estande dos Quilos do Rio, que tinha o carro e tal. Olha, gente, isso aí que ela sabe puxar o meu saco. Laura, você merece, você mereceu muito ganhar esse sorteio. Parabéns, essa daí se preparou. 19 anos e já tão sagaz, aquela. Leitora de romance compulsiva em comprar livros. Ela tem 308 livros. Ela tem 19 anos. Acho que ela já leu mais do que eu. Mentira. Mais do que eu não. Porque eu, eu li mais do que 300. Mas eu ainda não atualizei meus cubos com todos. Eu sei que tenho 300 e poucos ali. Mas eu, olha, eu, tô, eu já vou antecipar que eu vou clicar aqui. Vai ter um monte de safadeza. A galera que já leu um monte de livro é tudo safadeza. Vamos ver. O quadrinho. É, o quadrinho. Tá carregando. É, é Aí, ó. É já tô vendo uma safadeza aqui. Aqui, ó. Twisted Kingdom. É, Steel Princess. Deviant King, Bad Prince, lê inglês, pelo menos ela tá praticando o inglês dela, hein? Tá praticando. É, tem umas coisas aqui de safadeza também, cadê? Não, esse não é. Desafiando vocês, isso aqui tem cara de safadeza. Paraíso do Sul, não sei se tem cara de safadeza. How to wear a crown, tem um pouquinho de cara de safadeza. Ó, 5 estrelas. E ela lê muito inglês, é isso aí, tá praticando mesmo, o mercado de trabalho exige da gente tem alguns livros aqui que eu sei que ela já leu, ó. A razão do amor, Hipótese do Amor já não posso dar pra ela, mas também não ia dar porque já foram dados esses. Lei da Atração no Talo <laughs> é, Cristina Lauren, ela gosta. Eu, quer dizer, gosta não, porque ela deu três pra esse quatro pra esse. Quatro estrelas e meia pra ler O é, um Lado Mais feio do Amor, gente. Eu não sei o que vocês veem nesse livro. Eu não sei o que vocês veem nesse livro, pois ele é muito fraco. Encontre-me no Parque. Coisa de. É, é romances dark. Romance Dark não, romance Hot. Empire of Desire. Tem cara de ser romance de safadeza também. O garoto dos meus sonhos. Ela, a razão do amorador deu quatro estrelas igual a mim. É assim que começa. Ela deu 5, eu dei quatro. A pode do uma de cinco, eu também dei cinco. Até aí temos algumas coisas aqui. Vermelho, branco, sangue azul. Ela deu cinco, eu dei três e meio, eu acho. Deixa eu ver mais o que que temos aqui. Próximo. Tem bastante romance. Tem umas safadezas aqui também. Acho que esse eu acho que escreve safadeza, não escreve? Antes de você chegar, é um homem trepado na mulher. O homem em cima dela. O homem em cima dela. Britney C. Cherry, tem Amor em cena. Ela leu. Vergonha, ela leu. The Dirty Bargain. Dirty Bargain. A Muralha de Winnipeg. Esses que me mandaram ler. Vou até botar aqui que eu quero ler. Mandaram ler esse livro aqui da Mariana Zapata: A Muralha de Winnipeg e Eu. Beleza. 530 páginas, gente. Vocês querem me matar isso. Vocês querem me destruir, acabar com a minha vida. Já não tem muito tempo. Ela leu: Dona Flor e seus dois maridos deu três estrelas e meio. Mas pra Sem Esperança da qual Hoover, ela deu quatro e meio. Ah, Jorge Amado, você que não esteja assistindo essa live. Aquelas. Não vai dar. É, acorda pra vida Chloe Brown, três estrelas e meio. É. Mais safadeza aqui, ó. Muito corpo, muito homem sarado aqui embaixo. É. Uma Virgem em Apuros. Acho que a gente já leu essa sinopse, não lembro. Twisted Pride, Twisted Bonds, Twisted Emotions, tudo safadeza. fix falei que ela só ler uma safadeza? Com esse nome, Twisted é <laughs> Meu sinceramente, Deus. Sinceramente, Carter. Ih, ela tem. É, Hipótese do Amor, ela tem em português e em inglês. Ela botou os dois como lidos. Até o verão terminar, com as e meia. Amor e azeitonas. Eu não aguento com esse livro. Amor e azeitona, amor e gelato. Amor e sorvete de flocos, amor e fígado, amor e estrogonofe. Ai, ah, eu amo. Amor e estrogonofe deve ser muito bom. Eu adoro. Peraí, de Sangue Cinza ela deu quanto? De Sangue e meio. Mas eu acho que ela vai gostar de coisas da arqueiro, porque arqueiro tem muito romance. Eu vou escolher um romance. Bem romance. E ela leu Metanoia, que é da Cora, né? Ela leu Metanoia. Peraí. Leu tudo que é estilhaça-me. Alguns ela gostou mais, outros ela achou médio. Não sei o que. Se fosse coração. e deu duas estrelas para Proibido. Essa daí mais uma pessoa que leu Proibido, hein? Meu Romeu deu quatro estrelas. Eu acho que eu dei duas pra meu Romeu. Deixa eu já ir pra Laura. Pro Abandonei dela. Ela tem. Vamos ver. Tá carregando. Vocês estão pesando o site. Todo mundo entrando ao mesmo tempo pra me adicionar. Cara. Abandonou o trono destruído da Vitória Viard. Essa eu entendo. O canto mais escuro da floresta, ah, não, amiga, não é abandonável, Laura, por favor. Releia, estou te falando, começa de novo. Espera mais uns anos, talvez você seja muito jovem, hein, Muito jovem para ler Holly Black, mas você vai gostar sim, obrigatório. Ela tá lendo dois livros que é, que são, na verdade, acertando o pronome não, o plural. Ai, tô com vontade de fazer xixi, tem que acelerar essa live. Mas olha só, tá, Pera aí, que tá, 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 tá atualizando. Ela tá lendo Icebreaker. Ai, eu sumi. Peraí. Vou voltar. Voltei. Ela tá lendo Icebreaker e Somewhere Someday. Não faço a menor ideia que livros são. Icebreaker eu já ouvi falar. Esse Somewhere Someday eu não ouvi. É, quero ler. Ela botou a voz do coração. De Olho em Você ninguém escolheu ainda, né? Então eu vou botar o De Olho em Você pra ela. De Olho em Você. Peraí, Laura. Vou botar aqui pra você. O De Olho em Você. Sim. Parabéns Quer, Deixa eu ver quantos Eu já dei o razão do Amor, já dei uma questão de Química Já dei a Hipótese do Amor Já dei uma farsa de Amor na Espanha, já dei a Voz do Coração Já dei Rainha Charlotte Acho que já Eu já li, dei De Olho em Você E dei o Nós Somos Inevitáveis Acho que eu já dei sete Deixa eu filtrar aqui pra ver quantos que eu tô Falaram que esse Breaker é podre nos comentários Amiga, pelo... É, o que importa é ter saúde Um dia eu leio um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete, eu já dei, já dei sete livros. Eu ainda não dei... Ah não, Rainha Charlotte eu já dei sim Então qual que eu não dei? Eu não dei Castelo em Seus Ossos. Eu não dei... É... Eu não dei Instruções pra Dançar. E eu não dei... Ué, qual mais? Tô, tô perdendo a conta. Razão do Amor... Ah não, a razão do amor eu não dei. A razão do amor eu não dei. Tá pra dar ainda, tá? Então deixa eu. Eu tenho que lembrar aqui dos sete que eu dei. Deixa eu já até anotar. Copiar no outro, colar no outro lugar aqui. Senão eu me perco. Pera aí, só um minuto, gente. Pra não me perder. Beleza, tá bom. Então vamos pro próximo. Muito obrigado, Laura. Deixa eu fechar tudo aqui. Deixa eu ir pro próximo. Ai, eu tô um monte de coisa aberta ainda. Vou tirar o filtro. Temos ainda mais três, hein? temos mais três chances de ganhar o livro da arcade, Superchat. Super é, Chat. Imagina só, Paulo lendo Ice Planet Barbarians. Todo mundo fala para ler isso, eu vou ler. Calma, vai acontecer também, gente. Mas é que vocês me mandam ler tudo? Como é que eu vou ser? Eu vou ter que contratar pessoas para ler pra mim e resumir. 959. Pois é, dá em inglês. 959. Nossa, alguém que se inscreveu agora. Ah, não, agora há pouco não, porque não é o sorteio esse. 493 que saiu, que foi sorteado. Espera aí, 493. 493. Deixa eu ver se tá tudo certo se ela está podendo. Peraí, aí. Não, isso não tá certo. Vou para próxima. Essa daqui tá certa. Tá certinha. Pera aí, de quem que é? É mais uma pessoa de Curitiba, Paraná. Colocou todos os dados bonitinho. É a Bianca Bandeira. Deixa eu botar aqui o perfil dela pra cá. Bianca Bandeira, mais uma de 19 anos. Eu tô amando, meu público é muito jovem. É TikTok. Deixa eu ver se vocês me adicionaram no TikTok. Gente, vocês têm que me adicionar no TikTok. Mais 18 pessoas me adicionaram só. Vocês a me adicionar? É Paulo Ratz, pelo amor de Deus, eu tô pedindo. Eu preciso bater 100 mil lá na rede. Vocês não me ajudam. Manda os amigos, os familiares, vocês me seguirem no TikTok, por favor. Ah, entendeu? Eu, hein? Ó, Bia Bandeira, é de Paraná. É Bandeirantes ou é Curitiba? Não sei. Ela botou Curitiba ali, que tá Bandeirantes. Deixa eu entrar lá. 26% de compatibilidade, já tá um pouco melhor. Né? Vamos lá. 162 lidos, né? Que a gente tá na estante dos lidos. Também gosta de uma safadeza. O Bad Boy e a Patricinha de Diamante. O que é uma Patricinha de Diamante? Troca de mensagens. O Bruto e a Bela. Estilhaços de um CEO. Rainha dos Elementos, Livro 2. Sangue de Anjo. A Estrela que eu desejo. Corrupta deu uma estrela. Isso aí, Bia, arrasou. Leu Amor e Azeitona, né? quatro. Pô, uma... a casa do Marcelo deu três estrelas. Ah, não, tá, tá, tá completamente incorreta. Hipótese do amor, ela já leu, deu 5 estrelas. É assim que acaba, 4 estrelas e meia. Guild, deu 3 estrelas pra Guild. Não fala nada. Desde 11 h 3 estrelas pra Desde 11 Tá muito incorreta. Tá muito erra. E ela leu Vizinhos em Guerra também, que, da Sara Fidérez, que tem um homem gostoso. Parrudo. Sem licença para casar. Uma segunda chance. Ela leu uma farsa de amor na Espanha, deu 5 estrelas. Uma segunda chance, deu 5 estrelas. Imperfeito, ela deu 4. Kátia Zamalochikova, comecei a seguir porque uma querida me recomendou dizendo que você era apocalíptico. Eu amo que o nome dela é o nome da drag. A Kátia, que é uma das drags que eu mais amo de todas. Missão Romance, 4,5, Heartstop, ela deu 5 estrelas. Ela dá muitas estrelas para muita gente, né? O único livro que ela realmente não gostou aqui dessa tela toda é Corrupt. Esse da Psicologia, ela não deu estrela, mas aí também, né? É, deixa eu ver mais o que ela leu aquele geek que a gente já leu também aqui no canal. Ou a coisa. Com Amor Sinceramente Sua. Não gostei desse nome. <laughs> Achei muito estranho. O que, que é isso aqui? As cores do coração. Evelyn Hugo, ela leu. Maior pessoa lendo mais gente lendo né? Evelyn Hugo, cinco estrelas. Corte de chamas prateadas, cinco estrelas. Não entendo vocês. Ah, não. Gente Ansiosa, três e meio, amiga. Poxa, eu tava gostando do seu perfil. Embora tenha muitas estrelas pra algumas coisas. Porra, três estrelas e meio. Tu dá cinco estrelas pra tudo, amiga Pô, tu deu três estrelas pra Gente Ansiosa? É ansiosa, yeah. Ah, eu acho muito um desperdício. Todas as perfeições ela deu 5. Príncipe cruel, quatro e meio, Até aceito. Livro de psicologia no meio dos hots Exato. Já sorteou muitas de 19. Vamos para as 30 <laughs> Beijo, Morgana. É, não. Eu, pois é, eu gostaria de sortear 30 anos, mas, né? Ritmo sensual. Ritmo envolvente. Clube do Livro dos Homens. Tem uma safadeza aqui, ó. Peculiar. Leu Teseu. e 5 estrelas para Teseu, hein? Ela gosta muito de Sara Fidelis. Pânico, ah, pânico é aquele livro daquela série da Amazon que seja doce da Sarah 10 ela também leu deu cinco estrelas, ela é muito fã da Sara, ela é leitora da Sara, ela leu muito fazendo meu filme, é que tá uma coisa mais jovem, da época da mais jovem da vida dela, Diário de Banana, né, aí a é parte é pala pimenta, aí era quando ela era garotinha, aqui é muito garotinha, Harry Potter, é yeah, as leituras dela garotinha. É, e essa, essa Zoe Sug do Garoto Online, eu acho que ela era booktuber também, mas eu acho que tinha uma polêmica de que o livro dela foi escrito por é, Ghostwriter, acho que tinha uma coisa assim. Deixa eu ver o que ela tá lendo. Ela tá lendo Malibu Renasce, De Férias com Você da Emily Henry, Subindo pelas Paredes. Subindo pelas Paredes é um livro que eu fiz a reação de erótico, acho que talvez tenha sido o primeiro livro, o primeiro vídeo, ou o segundo. Eu lembro que foi há muito tempo atrás que eu. Li a sinopse desse livro, é muito boa a sinopse desse livro. E leitura de verão. Ela tá lendo dois, dois livros da Emily Henry ao mesmo tempo. Abandonou Sete. Lá vem. Nosso Último Verão. O Assassinato de Roger Ackroyd, de Agatha Christie. Beautiful Monsters. Não sei nem de quem é. Abandonou um caso perdido. Eita, abandonou um milhão de finais felizes do Vitor Martins. É, Bia. Infelizmente, vai ficar com um a próxima. <laughs> Bia, eu até já sei qual livro que eu vou te dar. Ela nem botou aqui, mas eu vou botar a razão do amor, porque ela gostou de a hipótese do amor. É, então eu vou te dar uma razão do amor. Será que essa youtuber era de beleza, lifestyle. é de beleza, lifestyle, ela pensava que ela era booktuber. Mas tem alguma coisa de Ghost Rider, não é? Aqui, ó, tem uma menina que falou aqui, ó, Paulo, sou eu, a amiga que disse que você, ah, o mesmo tempo. Paulo, sou eu, a amiga que disse que você é apocalíptico para Katia, as <laughs> águas. Obrigado, Cams. Obrigado, Cams. Muito obrigado por ter me indicado. É isso que vocês têm que fazer, gente, me indicar. Tô falando agora uma coisa muito séria para vocês, tá? Se vocês querem o futuro do Livraria em Casa, vocês têm que fazer o que o algoritmo não faz. Vocês precisam me recomendar para as pessoas, me indicar, postar nos stories de vocês quando vocês estiverem vendo um livro. Antigamente, um vídeo. Antigamente, todo mundo postava nos stories que tava vendo um vídeo, que saiu o vídeo novo. Por favor, vocês precisam me ajudar, senão eu vou ser esquecida. Vou ser engolida pelas tiktokers aquelas. Eu vou ficar sozinha aqui no YouTube. Bom, já foi oito, vamos para o próximo sorteio. Peraí, aí, deixa eu ver se chegou mais gente aqui. Vamos para o nono, chegou mais dez pessoas, gente, não para de chegar a gente na, no sorteio. Se você é, acabou de chegar por aqui, se inscreva no canal, me siga nas redes sociais, principalmente no TikTok, mas no Instagram também. É, e dá like na live, por favor, e preencha o formulário que tá aqui na descrição para você ser sorteado. Vamos para o penúltimo nome. 808, é alguém que chegou há pouco tempo atrás em 808 peraí, deixa eu ver se tá tudo certo aqui nos nomes e não pode tem menos do que 40 livros lidos então vamos a próxima pessoa é, peraí, calma aí que eu tô só um minutinho, deixa eu só achar aqui uma pessoa ah, essa daqui podemos deixa eu ver se ela preencheu, formula... preencheu tudo bonitinho CEP, cidade, estado, tá tudo certo é, superchat, eu sou trintona, 35 anos. Aí, Andréia, tá vendo, Andréia? A gente julgou uma trintona. Vocês têm que botar a idade de vocês no perfil de vocês no Scooby pra eu poder saber e poder julgar. Porque isso faz diferença. Na hora que eu vou ver seus livros lidos, eu vou falar assim: Hum, peraí, deixa eu ver. Ela lê aqui, ela tem, ela tem idade pra ler essas coisas eróticas que ela tá lendo, embora eu leia de tudo, tá? Não me defina pela minha idade. Quando você vai fazer live de leitura sprint? Meu sonho. Jennifer, um beijo. Cara, tem muito tempo que eu não faço. Eu não sei, eu fico na dúvida se vocês gostam desse tipo de live. Porque nas últimas, na última vez que eu fiz, eu acho, não, não foi muito de, grande de gente, entendeu? Então eu não sei. Mas quem sabe aconteça. Vamos, Eu vou, vou pensar nisso. Bom, a pessoa que foi sorteada... Essa é pessoa aqui? Eu já até esqueci. É, ela mesmo. Mais uma pessoa de Paraná, Curitiba. Gente, olha só, a culpa não é minha, tá? A culpa é do sorteador, do random.org. Vocês podem entrar lá. Não é minha, porque você vai ficar falando assim: ai, ah, mas cadê a representatividade? Mas é porque eu não sou, é sorteio. <laughs> não tem como decidir. Bom, a pessoa é de Curitiba, Paraná. Vou jogar aqui o perfil dela para vocês verem. E é Suelen. Deixa eu pegar o sobrenome dela, que eu esqueci já. Suelen Capace Carraro. Nossa, é um nome chique. O que, que foi que você riu? Ah, tá. Você apagou. Você voltou. Ah, bota volta. Gente, a Andréia é milionária. Não para de mandar superchat. Quero ser ela quando crescer. <laughs> Amo. Olha aqui, tem até uma solicitação de amizade. Bom, Suelen. É, por favor, pode continuar mandando superchat. É, todos vocês. Suelen tem 317 livros lidos, trocas. Meus livros que estão marcados como troco e não estão no Plus. Faço troca pelos meus desejados. Mande uma mensagem. Eu. É, essa coisa do troco, eu nunca troquei nada pelo Scooby. Que eu tenho preguiça de ir no correio, gente. Vou, falar, vou ser bem sincero com vocês. aí vou abrir aqui o Lidos dela. Mas é uma boa pra quem, por acaso, ganhar o livro de hoje. Ah, é! Se você ganhar o um livro que você não quiser... Embora até agora eu acho que eu tô acertando, galera. Mas se você ganhar o um livro que você não quiser, você pode trocar pelo Scooby. Por dentro da ferramenta do Scooby, de troca. Rata, faço todo mundo aqui em casa assistir seus vídeos. Por favor, me sorteia. Preenche tudo certinho, aqueles. É, 5,50 da caixa Muito obrigado, querida. Boa sorte, falta só um nome! Só falta um nome pra gente encerrar essa live. Bom, ela leu tudo que é. é, é como é que é o nome? Crônica de Gelo e Fogo e gostou, amou todos os livros. Amei que ela amou. Leu Cavaleiro dos Sete Reinos também deu cinco estrelas. Não botou estrelas aqui pro Sherlock Holmes. Ela é uma crepúscula. Agora, eu tô achando que você. Ou você lê tudo na ordem, ou você tá atualizando seus seu Scooby depois que você já fez as leituras porque mas tá tudo certo também não tem, não tem erro não está errado não está incorreto ela leu muitas séries ela gostou muito de Crepúsculo, cinco estrelas para tudo ela também distribui cinco estrelas né se bem que é, alguns aqui coroa cruel coroa cruel é um conto né ela deu nota baixa espada de vidro aí as notas dela vão caindo quando é rainha vermelha Julia Cunha, ela não quis dar estrela pros livros só para um é, os livros de Corte, ela também gostou de todos, menos de gelo e estrelas. Também. Quer dizer, ela gostou quatro estrelas, né? Quem gostou disso, né? É, ela. Quatro estrelas? Gostou. Mas é o que ela menos Essa bomba aí. É, leu Percy Jackson todo, eu acho, né? São cinco os livros, né? São cinco, é. é. Eu não li o quinto até hoje, o último eu li o piano, Só li quatro. É, leu Todos desse, dessa moça aqui, Rebelde do Deserto. O que, que é isso com essas capas aqui, gente? Sagrado, A Pelas Trevas. É de alguma coleção de, sei lá, de banca de jornal? O que, que é isso? Nem eu sei. Tem de tudo mesmo no Scooby, gente. Tá demorando pra carregar, daqui a pouco carrega. É, Colin Hoover, ela gosta de praticamente tudo. Ela só não gostou de Tarde Demais, que ela deu três estrelas. Quer dizer, gostou, né? Não botou Nota pra Sem Esperança, Métrica, Pausa. Até o Essa Garota, que é um livro que todo mundo fala que é o pior livro da Colin Hoover. É o Pausa ou é essa garota? Acho que é essa garota. Ela deu quatro estrelas. Essa daqui, olha. A Swellen ela distribui estrelas assim, ó. Mas eu tô, pensando, eu tô sentindo que quando ela não gosta do livro, talvez ela não bote as estrelas. Porque tem alguns livros sem estrelas e tem alguns livros com estrelas. E todos que têm estrelas, têm muitas estrelas. No mínimo três. Olha, leu Kiss of Deception, amou todos. Leu Cronos, amou todos. Leu essa série da menina do que eu já li também. Guerra que Salvou Minha Vida. E deu amor, cinco estrelas. É... Leu vários livros do Charlie Don't, Lia quatro estrelas, cinco estrelas. Ela realmente distribui, ela não dá, ela distribui. Tem uns livros aqui, Ted Bundy, tô tentando ver se ela tem um livro que ela não gostou aqui, que ela deu uma estrela, duas, mas eu tô achando que não, hein? Eu achando que ela é realmente uma, ela é grata. Ah, e tem um aqui, ó, Quando a Bela Domou a Fera. Nossa, a capa desse livro é uma coisa muito feia, gente. Essa flor aqui é muito feia. Ela deu duas estrelas. É o único livro que ela deu duas estrelas. O resto é um monte aqui que ela não botou nota. Mas enfim, vamos lá. Próximo. Lendo. Peraí, vamos ver o que ela tá lendo. Superchat, cadê? Ah, sumiu. Camila, a maioral. Só chorei por essa cor na mansa. Como assim? Eu não sei nem essa Camila. Tem muita gente falando. Eu não me toquei ainda. Camila? A gente leu alguma Camila? Não lembro, Camila, maioral. a maioral. Só chorou por causa será dessa cor. Que é não. De J. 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 Jones? Ah, será? Mas ela é maior, ela acabou de ser descoberta, a, a, a atriz. Mas é a atriz, né? É. <laughs> a Camila não tem problema. Não, eu acho que é mais Daisy Jones, não, amiga. Não quem é Camila, gente? Explica aí, vocês não explicam direito, eu, hein? É... Gente. Ai, a falou É, vamos avaliar. Pô, vocês têm que botar as, as estrelas. Não dá pra não botar a estrela. Tem que quem, você não ajuda a gente a saber quanto que tem de. Ela organizou o estante dela pelo PC. Que aí não dá pra saber se vocês não colocarem as notas. Eu preciso, primeiro que para eu avaliar vocês, eu preciso saber quanto vocês estão dando de estrela, né? É que é essa função de organizar. É. Ó, ela tá lendo Lua Nova e ela tá lendo é, Véspera. É de Daisy Jones mesmo que estão falando. Né? É de Daisy Jones, é de a Camila? Jones. Ah, não, a Camila foi com Deus. Mas é, é de dela, estão falando? Do nada chegou um Camila, não sei o que lá. É, bom que não fala. É. que ela tá relendo. Ah, véspera da Carla Madeira eu amo, hein? Lua Nova, não. O que ela tá relendo? Ela tá relendo Bíblia, A Mensagem, Vida de Jesus e Os Ungidos. Ela é bem religiosa, porque não tinha nenhum livro religioso, na, pelo menos que eu tinha visto ali, no, no lido dela. Pode se estivesse mais lá pra trás. Deixa eu ver o que ela quer ler. Só botou sete livros. Bota aí mais livros que eu quero ler de vocês: Tem Mais Dó de Morte, Miseráveis, Mais Coisa Religiosa, Morro dos do Anjos e Ivante, Mulheres que Correm com os Lobos. Ela não decidiu nenhum livro que ela quer, então eu vou botar. Um aqui que eu decidi. Qual dos que é, é, não teve ainda? Peraí. Teve o da, da Nicola Young, que é o Instruções para Dançar. E com mais e o Castelo em, seu, em seus olhos. Em seus olhos, não, em seus ossos. Eu acho que eu vou dar para ela. Acho que tem mais a ver com ela o Castelo em seus ossos. Porque eu senti que ela gosta de ler uma coisa meio fantasia. E eu acho que Castelo em seus ossos é uma, é uma fantasia. Posso estar enganado. Então eu vou botar castelos em seus ossos para ela aqui. Castelos em seus ossos. E a próxima pessoa obrigatoriamente vai ganhar instruções para dançar, né? Que eu não deixo instruções para dançar para ninguém, né? Se eu não me engano. Que é o livro da Nicole Ian. Que eu tô doido também, inclusive. Arqueiro, se quiser me mandar o livro da Nicole Ian, eu vou aceitar. Eu tenho todos. É... Vamos pro próximo sorteio. Deixa eu ver qual número que tá aqui. Meu superchat foi de americanas. E falaram que tem um superchat que não foi lido, Jéssica Rocha. Ah, maluca, ela deixou a roupa dela. Eu deixei na tela um tempo. Ela é, deixou o Ah, eu não. É, mas eu, não, eu que não li. Ah, perdão. 995. Nossa, chegou mais um monte de gente. 995. Vamos lá, número 417 é o último número sorteado. É nossa última avaliação. Que eu preciso jantar aquela. 417. Peraí. 417 aqui. Deixa eu ver se tá tudo certo. Ih, mas ela não botou. Não botou o CEP, não botou a cidade, não botou o estado. Tu quer que eu descubra como? Só com o teu nome da tua rua. <laughs> tem ruas repetidas no Brasil. Vocês sabem disso? Vocês sabiam disso? Tem, por exemplo, é... Cardeal Arco Verde. Tem várias. Pelo menos no Rio e São Paulo eu sei que tem. É... Opa, achei uma aqui que... Ih, mas não botou o CEP. Não botou o CEP. Próxima, aquelas. Deixa eu ver essa daqui. Tô tentando achar uma que abra, que tenha colocado CEP. Essa daqui colocou tudo. Parabéns, arrasou. Ganhou. Foi a sorteada. Pera aí, deixa eu tirar. Eu ainda boto lá bonitinho. CEP, não sei o que, não sei o que, não sei o que, não sei quê lá. É, bom, a pessoa que foi sorteada é mais uma pessoa do Sul, gente. Não é uma. Eu não tô roubando pra galera da região Sul ganhar, tá? Só que ela não é de, de Paraná dessa vez, de Paraná. Ela é de Santa Catarina, Florianópolis. Ela é capital Florianópolis, parabéns. E é a Cecília Calgaro Martins. O perfil da Cecília é um perfil bem bom, hein? A Cecília já leu 430 livros. Essa daí, minha filha, ela botou como 1.025 livros que ela tem. Tenho 1.025 livros. Tipo assim, cacete. Tudo bem, pode ser que tenha muita coisa em Kindle. Mas mesmo assim, você ter mil livros é bastante coisa. Eu tenho, mas eu sou uma exceção. É, bom, vamos lá. Vamos nos lidos da Cissa. Cissa Martins, ela gosta bastante de Harry Potter, né? Que até a foto de capa dela é o parque do Harry Potter. Bom, vamos lá ver as coisas que ela, ela lê. O que, que é isso aqui, gente? Julia Quinn? Ah, as novas capas do, dos livros da menina Karina Risse. Ela deu quatro estrelas para perdida, já erramos daí, já tá errada. Tira, parei Nada, é... Não tenho nada contra, só não gostei do livro. Porque a gente fala de, de livro nacional, sempre é uma coisa meio delicada, né. Porque o autor pode ficar chateado com a gente. Ó, uma, A Vida Invisível de Laura quatro estrelas. Tá errada também, deu errado. Nossa, ela leu esse livro aqui, Asas de Prata, sei lá. Que acho que é a continuação do garoto do Gala de Ouro? Eu acho que é, não lembro. Dessa altura ruim aí também, Camila Luckberg. É, gostou de Pássaro e Serpente, gostou de Sangue e Mel, gostou de Deuses e Monstros, leu toda a série, gostou? Gosta de Bertha Leary. Foi assim que tudo explodiu, ela deu meio Esse livro aqui que tem o um conto da coisa. Ih, gostou do Casa de Céu e Sopro. Gente, quatro estrelas para este dia. Este dia é a continuação. De 365 dias. Aquele livro onde o homem sequestra a mulher e fala para ela assim: você tem que se apaixonar por mim um ano, senão eu mato a sua mãe. <laughs> se você fugir, eu mato a sua mãe. Isso pra mim é romance dark. Muito pior do que Corrupt. Assim, é. No sentido de que eu acho que tem uma parada ali muito mais pesada, né? Tipo, o cara sequestra a mulher e obriga ela a se apaixonar por ele. E ela acaba se apaixonando por si só. Sem precisar do, da coisa dele. Olha que a foto na capa é da própria autora. É, a foto na capa é da própria autora, gente. Isso pra mim é também de eu uma breguice. Vídeo, é. uma de <laughs> Isso para mim é uma breguice sem fim. É, deixa eu ver. para ela gosta. Aí tem esses livros aqui, tudo de romance de época que ela gosta. A Tentação do Bastardo. Fascínio da Nobreza. Ela gosta de umas fantasias. Destruidor de Mundos. Cinco Estrelas de Vitória e Viardi. Feroz e dilacerado coração. Rainha de, de, do quê? das chamas. Muita coisa de 5 estrelas. 4 estrelas, 5 estrelas. Mais uma que deu 5 estrelas pra corte de chamas prateadas. Meu Deus, gente. Ai, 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 ai. Vocês, vocês. Missão romance, 5 estrelas. Peraí, o que que são isso aqui? Príncipe é serpente, o príncipe leopardo, o príncipe corvo. Já vi essas capas, mas eu não me lembro exatamente do que que são. Da cinco, daqui a cinco anos, 4 estrelas. Esse eu também dei 4 estrelas, eu acho. Na corda bamba, quatro estrelas. Eu acho que eu dei quatro também para esse livro. Ela leu alguns livros de desventuras em série. Pelo menos tá aqui, né? Não sei quais os outros. Quatro estrelas pra não na casa. Eu acho que eu dei quatro ou três. Não me lembro, mas eu não gosto tanto desse livro. Quanto é... Clube da Floresta cinco estrelas? Tudo bem. Deixa eu ver mais o que. Feitiço dos Espinhos. Os Três Coroas Negras. Eu acho que eu dei quatro e meio para esse livro. Nossa, mas eu abandonei essa série. Eu queria até ler. Clube do Livro dos Homens, cinco estrelas. Ela distribui estrela também, né? 365 dias, quatro estrelas também que ela deu. Pro sequestro. <risos> relâmpago. <risos> sequestro relâmpago, livro do sequestro. A troca ela deu cinco estrelas. Espere me ver a terra de coroa cinco estrelas. O áudio que você semeia cinco estrelas. Esse aí correta, tá? É correta. Mas ela leu muita coisa, ela lê bastante coisa, né? Menina, uma proposta nada mais, um acordo e nada mais. É, um beijo nada mais, uma promessa nada mais. Adoro esses nomes de livro. Torre do Alvorecer, Trono de Vidro, Império de Temperança. Eu gosto que ela botou, cada um livro ela botou com uma versão diferente. <laughs> Quando Os livros de trono. Todos ela deu cinco estrelas. Mas ela botou três livros nas capas brancas. Aí três livros no box da, da Record, daquele box é, de luxo. E uma que eu não sei qual que é a edição que é, que é a capa azul do Torre do Alvorecer. Que eu não me lembro se era, é, mudou, se não mudou, se é a capa, edição da capa azul ou não, sei lá. Não sei, capa branca, sei lá. Mas ficou um pouco confuso. Ela deve ter. Será que ela leu assim também? Em cada capa, com uma edição diferente? Nossa, gente, mas ela botou todos. Ela leu o Trono de V duas vezes? Porque ela botou todos os livros duas vezes. Em todas as edições. Por isso que eles estão com essas capas diferentes. A gente ela leu o Trono de V duas vezes. Gaiola de Ouro, cinco estrelas. Ah, não, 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 não. É, Cidade da Lua Crescente, cinco estrelas. Mas ela é muito leitora. Ela lê muitos livros, muita coisa grande, longa, aquelas. Grande e longa. Deixa eu ver mais o que temos aqui. É, o Canalha do 610, O Safado do 105. Já li sinopse desse livro, O safado. É, é muita coisa. Ela não gosta de uns livros que, tipo assim, ela não gostou muito de aventuras em série, Não gostou, não. Gostou, mas não tanto. De luxo. Para! Que eu tô. Eu estava a gente tava usando essa amiga. Não vem criar confusão comigo, não. Deixa eu ver. Não abandonou nada, não tá relendo nada. Ela tá lendo um livro só que é. Super nova é da Marissa Mayer, né? Se eu não me engano. É isso. Se você não tem nenhuma outra coisa para botar, vou acessar aqui. A compatibilidade com ela é 27%, baixa também, mas mais ou menos. Eu queria saber achar uma pessoa com compatibilidade alta comigo. Um dia eu vou fazer uma live que é igual igual Tinder, aquelas, o Tinder do Scooby. Encontrando a pessoa com a maior compatibilidade comigo. Vamos fazer essa live um dia? Bom, gente. Coloca no formulário a compatibilidade que eles têm que é. eles Botar a compatibilidade. Ah, eu posso filtrar. Ah, é, eu posso filtrar. Só quero compatibilidades altas da próxima vez. Bom, a, a menina Cissa ela vai ganhar o que sobrou, que é um Instruções é, para Dançar. Aí, deixa eu botar aqui: instruções para dançar da Nicola Ian. Pronto. É, gente, vamos encerrar por aqui. Eu tô com a garganta doendo. Eu tô com muita vontade de fazer xixi e eu estou com muita fome, porque eu não jantei. Então, quero agradecer a todo mundo que assistiu a live até aqui, até esse momento, participou, se inscreveu ou não se inscreveu, mas assistiu. Por favor, se inscreva no canal, me siga no Scooby, baixa o aplicativo pro seu celular, pro seu tablet, é, atualize o seu Scooby, não esqueça de escrever as suas resenhas, de colocar as suas, as suas é, estrelinhas lá, tá? Me adicionar. Me, me adiciona não, me segue, porque adicionar é muito complexo de aceitar todo mundo. Então, me segue lá. É, é isso, tá? Por favor, me sigam em todas as redes sociais. Não deixe de usar os links do Livrar em Casa quando vocês forem comprar livros, nas lojas aí da vida que a gente tiver a parceria. E é isso. Um beijo, muito obrigado pra todo mundo, obrigado pro Scooby, obrigado para Arqueiro também. E é isso. Até. Vou encerrar em 3, 2, 1.